Agora sim. Quando eu desligo um cabo, não funciona. Um abraço pro pessoal, a família Tavares, grandes amigos nossos aí, não puderam estar presentes hoje. E o negócio é o seguinte, o ano inteiro sofrendo, deixa nós tripudiar um pouquinho, só um pouquinho. Olha, pouquinho deu pra só. Tirar a camisa do armário, piá. Aquele cheirão, o piazão tá com a renita atacada aqui, aquele cheirão de naftalina. Ô, oh, mas agora eu tô vendo todos os programas esportivos, piá. Não, eu fiz a maratona hoje, comecei no jogo aberto, fui pro Globo Esporte. Você fez a... Eu até gravei na outra TV pra poder assistir todos, sabe? Tá louco, deixa nós, piá. 5 anos já. Tá começando mais um Sabcast pra você, meus queridos e minhas queridas. Rapaziada, sei que tem quem mora próximo aí a lugares de enchente igual a União da Vitória e região. Vamos ficar ligado aí, que o negócio não tá fácil, tá? Então se cuidem, cuidem dos próximos, que tudo vai dar certo. Iremos passar sobre isso. Hoje estamos recebendo, né, com muita alegria do pessoal da bancada santista aí do canal. Porra, da bancada santista é pica, tá ligado? A maioria... Por isso que eu vim de branco, entendeu? Boa, tá boa. Você tá entendendo? Boa, boa. Tem que ser o Ale mesmo, né? Os caras já falaram aí, Rafael, você tá meio quieto aí, por que você tá quieto? Tô vendo os contatos dos clientes aqui. Ah, tá. O cara quer fazer muita coisa, mano. O cara quer fazer 30 funções, né? É, mas eu não tô. Aí depois que puxa a orelha dele ao vivo. Cara, fica em casa, não, de boa. Não, vamos pro canal. É, vai lá encher o saco. É, eu tô ficando louco em casa, preciso fotografar. Queria. Três dias sem fotografar, já tá dando abstinência. Agora tá cancelando todos os eventos. Você não fotografou sábado? Sim. Mas já tá com abstinência já. Ah, já tá. É que de então sábado. Pega a câmera e faça umas fotinhas. Meu, se quiser sair lá tirar as fotos. Rapaziada, hoje estamos recebendo aqui Leandro Branco, ele que é técnico, foi técnico da Esfinge, né? Agora durante a série bronze. E ele também trabalha na Secretaria Municipal. Ele é técnico de futsal, teoricamente. Estou certo ou estou errado, Leandro? Não. Seja bem-vindo, cara. Muito obrigado, obrigado pelo espaço, né? Eu acho que estar, né, nessa situação aqui no programa engrandece o esporte em geral, né? Não engrandece a Esfinge. Falar da Esfinge é chover no molhado aqui, eu não vou fazer isso, né? É, e também não estou aqui para me promover, mas eu acredito que promover o esporte é o mais importante de tudo. Boa. Então sim, eu sou treinador de futsal, estou nesse ramo aí. Sou um jovem treinador, né? Um treinador jovem e um jovem treinador. Boa, isso aí. Esse é o objetivo. Hoje a gente vai conversar um pouco da ocupação dele, né? Das questões aí que ele está fazendo, tanto na Secretaria Municipal de Esportes, quanto também como treinador de futsal. E é claro que vamos falar da Série Bronze aí, que a Série Bronze está se encaminhando. Eu tô com a voz meio falha por causa da AKU. Fui e comecei a gritar lá. Só que eu não gritei muito, já zoou a voz já. Mas você não consegue ficar quieto quando você não tá narrando, né? Não, a gente tem que extravasar, tá ligado? Vamos falar antes dos nossos amigos patrocinadores, porque os nossos amigos é que sustentam esse nosso canal, essa nossa atividade. Começando com a Lucondo, você que quer inovar na gestão do seu condomínio. Essa inovação da gestão é você agregar a tecnologia à sua gestão. Então essa questão aí de você... Ah não, mas eu já tenho a tecnologia porque eu uso o WhatsApp. Não, não, aí não, né? Nós estamos em 2023 aí. O WhatsApp está há quantos anos no mercado e com certeza tem que ser usado. Mas é claro, hoje você pode estar administrando o seu condomínio na palma da sua mão. Eu não tenho condomínio, eu não administro nenhum, então eu não tenho nada aqui. Mas se você administra, se você tem um condomínio, seja de casas ou apartamentos, entre em contato com o Lucas Alucondo, que ele vai fazer para você. Ele vai fazer tudo certinho para você. Tá, mas falar rapidinho o que é essa questão de inovar na gestão. Você pode estar incluindo porteiro 24 horas remoto. Então não vai ficar um caboclo lá na portaria à disposição. Vai ser um serviço remoto. Também tem a questão no aplicativo do celular. Você abrir solicitação de chamada. Por exemplo, tem um lobisomem de um grilo aqui. Eu ia já mandar uma solicitação, tá chato, se eu tivesse na Lucondo, tá ligado? Porra, vem tirar isso. Mas o Lucas vem aqui resolver isso aí. Se precisar, ele vem. Eu vou ligar pra ele, cara. E também, você pode estar, uma troca de uma lâmpada num corredor ali. Você pode estar imprimindo segunda via de boletos, né? De taxas e outras coisas ali. Então é tudo na palma da tua mão. Lembrando também essa questão da agenda. Pô,
tem ali uma reunião de condomínio, tem um agendamento de alguma coisa, tudo você faz pelo celular, tudo rapidinho. E é claro, a gente fala da Lucondo para você tirar a dor de cabeça. Você que é dono de um empreendimento aí, de um condomínio, tira a dor de cabeça e passa pro Lucas que ele resolve tudo isso para você. Link tá na descrição, daqui a pouquinho vai estar fixado no chat. E é claro, QR Code vai estar na tela durante todo o episódio, você pode escanear e falar com eles. Lembrando, ajude quem nos ajuda. Se tá ajudando a subir a bandeira, ajude, porque é nosso parceiro. Outro parceiro também é o pessoal da KF Móveis Planejados. Você que quer fazer o seu móvel de alto padrão, você que tem uma ideia, tá? Você tá sentado com tua esposa, que tua esposa fala assim, pô, a gente podia naquele cantinho fazer um barzinho, fazer uma estante, fazer um negócio... A KF Móveis vai desenhar para você da medida que você tem, na medida que você possui o espaço ali, e eles vão passar o orçamento para você. É, não adianta nada você cair naquela de, ah, mas o cara veio aqui de graça para fazer o desenho, e daí depois você paga no móvel, você paga a visita do cara. Fale com a KF que eles têm os melhores preços, e é coisa de alto padrão. Você pode estar montando e desmontando corretamente, que vai durar bastante mudança aí. Pessoal aí da papai que gosta de se mudar bastante, pode estar fazendo móvel na KF que não vai ter problema nenhum. Então, link tá na descrição. Link tá na descrição. O link também tá fixado no chat para você estar entrando em contato com eles. QR Code vai estar na tela passando durante todo o episódio. Como eu falei dele, Padaria Zanetti também é nosso patrocinador. O pão de todo dia. Aí você que quer fazer o seu almoço, mas tá com preguiça de fazer um almoço, que precisa almoçar, né? Todo mundo precisa almoçar, mas tá com preguiça no almoço, ou até mesmo na janta, quer alguma coisa diferente, peça um X da Padaria Zanetti, além de porções, pastéis, outros salgados que tem também toda a linha de padaria e confeitaria. Tem, eu não sei se vocês sabem, o Ali, que é meio das bodegas, deve saber. Você tá ligado o que é um encapotado, Piazão? Encapotado? Cara, alguém não... sabe o que é um encapotado? Não tô ligado, né? Encapotado é um... É como se fosse um bolinho de carne, né? Cara, é um bolinho frito, só que dentro o recheio é uma coxa de frango. Então, pô, é um troço frito e tem uma coxa de frango inteira dentro. Isso é uma novidade que agora tem na Padaria Zanetti. O troço fino da bola, famoso, tá ligado? Hein? Edgar Winterson perguntou, new set? Yes, Edgar, new set. Então... Encapotado é a pedida, e hoje você que quer experimentar um negócio novo, encapotado é uma massa feita, geralmente tem na gloriosa Bodegation, então você que gosta, né, de uma bodega pode estar pedindo isso. O pessoal falando que o Grilo é o convidado especial, na verdade é o Leandro, é o Branco que é o convidado especial. O Grilo infelizmente chegou sem a gente chamar. E é claro, link tá na descrição, QR Code vai estar na tela e tá fixado no chat daqui a pouco, certo? Você pode estar entrando em contato com a Padaria Zanetti. Lembrando, das 11h30 às 2 da tarde, você compra qualquer X do cardápio e ganha um refrigerante de 200 ml. Isso aí. Abraçando também três amigos, Multi Fitness Academia, né? Na verdade, eu não sei se eu abraço, por causa desse grilo aí, eu não sei se eu abraço. Mas tiraram o ringue aqui, então eu abraço. Abraçando dois, também... então mande dois. Mandar dois. Senhor Pastel, você que quer pedir um pastelzinho enquanto acontece aí a nossa live, link tá na descrição e o QR Code não tá na tela, tá fixado no chat o link também. E você também, dando um grande abraço para o nosso quem nos veste. Quem despe vocês, eu não sei, mas quem veste vocês, pelo menos não subiu a bandeira, é a Ardus. Tá lá a bandeirona da Ardus atrás do nosso convidado. Ardus, você que quer vestir-se de maneira fino da bola... Fale com o pessoal da Ardus Sportswear. Link tanto do Sr. Pastel quanto da Ardus tá na descrição e fixado no chat. Beleza, amigos e amigas? E viu, você sabe o nome desse grilo? Crone. A gente nunca chama, mas ele vem. Ele sempre vem. Puta, perfeitaço. Um abraço, Crone. Um beijo pra você. Pessoal, lembrando, você que tá assistindo a nossa live no YouTube, você que veio pela primeira vez, seja bem-vindo. Botãozinho vermelho aqui, ó, inscrever-se. Se inscreva no canal, é de graça, ajuda muito a gente. E também deixa o like aqui embaixo. Por que que a gente pede pra deixar o like? Porque o YouTube entende que você gostou e ele recomenda essa live pra outras pessoas. Então a gente precisa da recomendação. Você mandou um abraço pro Crone, mas tem mais um. Tem alguém que tá de aniversário hoje. O Marcos Coco. Esse mesmo. Perfeito. Parabéns, Coco. Marcos Coco,
Parabéns, Coco. Vocês são foda. Lembrando, você que quer ajudar a gente, tem aí embaixo do chat, tem um íconezinho de cifrão. Dê o seu super chat pra nós. Terá prioridade para leitura. E mande sua mensagem, mande sua pergunta, mande seu comentário no chat. Em breve leremos. Tá bom, amigos? Ou não tá bom? Parou a chuva, graças a Deus. Verdade, Júlio. Graças a Deus parou. Mas pela previsão, volta a quinta. Branco, obrigado pela presença. Cara, como é que tá agora? Agora, você tava falando em off aqui. A gente sabe que não é da tua alçada, mas querendo ou não, por conta da prefeitura, você lida um pouco com essa questão aí das pessoas que estão desalojadas e vão se alojar aí no ginásio, né? Ah, sim, com certeza. A Secretaria Municipal de Esportes, ela tá no grupo, né, da Defesa Civil para palpar toda a obra, né? E no que precisar aí, pode entrar em contato com a gente, que a gente ajuda aí. Como você disse, nós vamos passar junto por mais essa, né? Graças a Deus fazia um tempo que não acontecia, né? Mas sabe que é previsto e a gente tem que tomar, acho que, as atitudes antes de que aconteça. Daí já os ginásios aí já estão preparados aí para receber o pessoal lá no João Paulo, o Albino ali no São Cristóvão, agora também o Pastuche aqui. Mesmo que seja área de risco o Pastuche, né? Tem que subir bastante água para chegar ali, mas ainda assim é área de risco, mas também já está disponível para receber o pessoal ali, a gente poderia se ajudar. Né? Lembrando, pessoal, plantão da assistência social é 3523-6397 e é claro, qualquer problema, 193, que é o Corpo de Bombeiros. Qual que é o número da assistência? 3523-6397. É, hoje deu uma aliviada que não choveu, né? Graças a Deus. Graças a Deus deu uma parada. Tava um dia bonito, né, hoje. Só que, infelizmente, é que nem a gente tava comentando em off, né? Vem, né, de cima do rio aí, né, cara? A previsão aí para os próximos dias é um pouco preocupante. Branco, primeira pergunta que eu tenho para fazer para você, assim, a gente já recebeu a Vera, veio a Sabrina também aqui, mas eu queria saber de você. Essa participação, independente do resultado, essa participação da Esfinge na Série Bronze, você achou positiva para a Esfinge? Positiva para a Esfinge, positiva para todo mundo que estava envolvido nisso, né? Eu acho que quando se fala em participar de algo do tamanho que foi a Série Bronze, que está sendo a Série Bronze desse ano, só a experiência ela já é totalmente válida. Como para nós foi uma experiência, né? Movimenta muita coisa, você acaba sendo visto dentro do estado, o pessoal acaba vendo a ideia do projeto, vendo o que engloba, qual que é a filosofia do trabalho em si, né? Nós aqui, eu estava falando agora há pouco para vocês sobre Terra Boa, que tinha o atleta lá que joga na França, de outro país. Nós fizemos com os nossos atletas daqui da cidade. Então, assim, você vai comparar dentro da quadra uma coisa dessas, não tem como, entende? A bagagem que esse cara tem com a bagagem que o meu atleta tem é totalmente diferente. Uma hora ou outra dentro do jogo isso vai pesar. Pode ter certeza. Mas sim, agregou positivamente, mas isso sem dúvida. E na minha carreira como treinador, então, isso aí Você já teve alguma experiência ou essa foi a primeira, assim? A minha primeira experiência como treinador é aqui na Esfinge, tá? Eu acho que depois eu conto um pouco como foi a minha chegada na Esfinge. Boa. Mas a minha primeira experiência como treinador foi aqui dentro da Esfinge mesmo. Que massa, cara, que massa. E agora pretende tocar o barco? Opa, agora daqui é só pra frente. Mas já que você começou a falar, vamos tocar nesse assunto aí. Conta Opa. Pra nós como é que o Branco chegou a treinar, virar treinador de futsal. Cara, então assim, ó. Eu não sou, pra começo da história, eu acho que precisa saber os caminhos que eu caminhei pra chegar até aqui, né? Então eu não sou daqui, eu sou de Lineópolis, tá? No interior de Lineópolis. Quando você fala interior de Lineópolis, você já dá uma assustadinha, assim, né? Você começa a dar aquela pensada. Rio Branco. É, Rio Preto, cara. Até, inclusive, quero mandar um abraço pro meu pai, que tá assistindo lá em Lineópolis, lá. Véio, fuja da chuva aí, fuja dos alagados, pelo amor de Deus, cara. Não espere muito. Eu trabalhei 6 anos lá em Lineópolis, né? Nas escolas municipais. Né? Bacana, cara, bacana. Então eu sou lá do Rio Preto e o meu ensino médio eu fiz num colégio agrícola. Tá? E daí eu vim pra cá pra cursar agronomia. Na verdade eu vim pra cá pra servir o exército. Eu servi o exército 2 anos e daí eu queria seguir nesse caminho. Aí fui cursar agronomia, vi que não... Porque eu sempre fui assim meio exótico, meio esotérico, como vocês podem ver assim, sabe? Mas então, não quer funcionar a câmera do homem. Pode. Daí, assim, o que que acontecia? Eu me senti um peixinho
fora da lagoa, cursando agronomia, porque eu era totalmente diferente. Cheguei com uma levada mais rock and roll, assim, cabelo comprido. Aí, pô, a galera te olha totalmente diferente, cara. Nossa. É esquisito. É normal. Depois, já acostumo. Inclusive, Rafa, tem uma pergunta muito séria depois pra você, mas vamos deixar. Que eu tenho uma dúvida que você precisa me tirar, cara. Mas vamos. R$14,00. Deus livre. E aí eu fiquei um tempo ali, fiz um período de agronomia, daí fiquei num hiato ali, acho que de uns 2 anos, sem cursar nada. Aí iniciei história. Aqui na, aqui, o cara deu uma volta. Pois é, cara, deu uma volta pra chegar até então na educação física, né? Quando eu entrei em educação física, eu digo, não é besteira quando falo que realmente a educação física abraça aqueles que não sabem pra onde ir. E eu tava numa situação dessa, sabe? Mas eu sempre me identifiquei muito com esporte, eu praticava atletismo no exército, enfim. E aí aconteceu que, né, me encontrei em educação física, me formei e eu precisava fazer o estágio, né? Isso foi antes da pandemia. Aí eu trabalhava na rodoviária de União da Vitória, onde tem uma amiga minha que trabalhava lá, que é a Rubi, que me apresentou o projeto, que ela, inclusive... Eu preciso destruir o cenário. Vou quebrar os negócios ali. Mas o cara que... Até a gente fala bastante aqui no canal, o cara que é do esporte, ele dá roda ali, roda aqui, ó, e acaba, né? Ele acaba chegando lá. Né? Aí ela me falava bastante que ela jogava pela Esfinge, e eu falei, não, então eu quero fazer estágio. É uma área totalmente diferente. Eu sempre joguei futsal, sempre joguei futebol. Craque de bola, óbvio, né? Isso não precisa nem falar. O André cara, sabe até. A gente sempre dá um outro tapa lá, né? Boa, boa. Diferenciado. E... É que o cara, pra ser técnico, ele tem que entender, né? Então... Cara, tem que ter uma certa vivência, né? Pelo menos no negócio. Ó, mas assim, você tava contando, eu até dei risada quando tava ajeitando a câmera ali. Se você parar pra analisar, eu sou formado em ciência da computação. Então, tipo, tem nada a ver com esporte, tá ligado? Então, não adianta, cara. Pra ser, você pode ser formado em medicina, tá ligado? Exatamente. Se bem que medicina tem hora também. Aí a gente brinca até que no, quando eu fui fazer o estágio lá, eu alonguei a Dona Vera, fiz um alongamento nela e nessa dali eu conquistei ela, sabe? Aí ela me chamou pra treinar esse. Ah, então quer dizer que você conquistou a Vera com o apertão. Com o apertão, exatamente. Não sei se ela chegou a comentar. Cara, a gente não apertou ela. Mas se você apertasse, ela ia falar, pode ter certeza, porque esse é o nosso combinado, é a nossa história. Aí comecei a desenvolver, só que daí o que aconteceu? Daí a pandemia, né? Daí a pandemia parou todo esse tempão ali. Mas daí quando voltou, já iniciei no trabalho, né? E você se formou na qual das? Na Uniguaçu, que agora é o UGV, né? UGV. Me formei ali. Uhum. E daí chegou no Esfinge, então, foi em 2000 e... Eu cheguei no final de 2019, na verdade. Pro estágio. Uhum. Aí me formei em 2020, daí todo esse período de 2020 que parado, né? Estágio obrigatório. Estágio obrigatório. Não serve pra bosta nenhuma. Pô, pra mim serviu, quando cara. Você não aproveita, serve, não serve. O cara que aproveitou o estágio, olha onde que ele tá. O cara que não aproveitou o estágio tá sentado no subiu a bandeira. E daí... Caralho, o cara ofendeu o canal do YouTube, cara. Você viu? Você viu? Me ofendeu o Rafa, me ofendeu. É um amor nesse canal, cara. Tá maluco. Você ama tudo, Pia. Mas nós aqui ficamos muito contentes na Secretaria do Esporte poder contar com um cara assim que nem o Leandro, né? Ele não vai dar risada porque é chefe dele, né? É teu chefe? Quem? Cordovan. É. É, então. Não dê risada, cara. Para. Ele nem tá sabendo quem que é. Pior que nem parece. Parece, cara. Pior que parece. E como que é o sentimento pra você, Branco, assim? Você pegou a... Você começou na Esfinge, não que ela era menor, mas assim, a pretensão dela era a questão de formar atletas em si, né? Ou, enfim, fazer todo social, esse trabalho, né? Assim, um projeto social em si. Como que foi pra você ver a Esfinge, tipo, entrar em quadra por uma competição profissional, no caso, como foi a Série Bronze, assim? Eu acho que o primeiro contraste que deu, assim, quando eu entrei ali, sabe? Primeira coisa, eu nem sabia direito onde é que eu tava, né? Se tratando de bronze, assim, te dá aquele negócio, assim, na cabeça, cara, que você te passa um filme desde quando você é criança pra você chegar até ali. Pode ter certeza que isso é pra todo mundo que entra pela primeira vez dentro da quadra, e não só pela primeira vez. Eu acho que sempre quem é apaixonado por isso, quem ama fazer isso,
É que a gente brinca, cara, que a partir do momento que acabar o prazer de fazer aquilo ali, que passar o frio na barriga, que passar o suor, então você tem que achar outra coisa pra fazer, cara. Entende? Tem que achar outra coisa que não é aquilo ali. E eu vim dentro dessa crescente, assim, já era grande demais, né? E eu caí dentro dessa crescente. Então, tudo foi acontecendo, foi acontecendo. Quando me vi, eu tava inserido ali no meio, cara, e foi indo. Quando me vi, tava tocando o hino pra iniciar um jogo da série bronze, cara. E digo pra você, poucas coisas assim na vida eu acho que emociona tanto. Por exemplo, eu sou pai, né? É a primeira vez que a minha filha me chamou de pai, pô, surreal, cara. E eu consigo comparar a emoção de estar na beirada da quadra, cara, com isso, cara. Né, cara? Entende? E demorou muito pra acostumar com a galera cornetando, né? Porque... quando você entrou na bronze ali, claro que o Spin era acompanhado por bastante gente, né? Mas principalmente naquele primeiro jogo a gente foi, o ginásio estava lotadaço, a galera começa a cornetar, né? Porque não, porque daí todo mundo é técnico, né? Não, mas eu não dou bola, sabe? Eu nunca dei bola pra esse tipo de coisa, sabe? Assim, pá, até inclusive falando nisso, por exemplo, uma das experiências que a gente teve foi lá na Kennedy, né? Contra o Paraná Clube. Também. Lá foi um carinho assim... sensacional de 1.200 pessoas xingando a minha mãe, né, cara? Que... não, assim, coitada da minha mãe, eu acho que nunca ouviu tanto xingamento assim, né? Ela pediu pra ver o jogo, nem, nem mandei o link pra ela pra não... Pra ela hoje não... não tem transmissão. Putz, é, hoje não vai caiu aqui, não que vai... os caras nem fizeram a transmissão. É, caiu a net. Mas é isso, cara. E eu não... assim, as pessoas têm as opiniões delas, até quando... eu me colocava na função de espectador, eu acho que você também dá a tua cornetada como técnico, né? E pronto. É, eu não sei por que fazem isso, porque eu nunca critico técnico, jogador, nunca corneto. Eu sou bem sossegado. Eu... o Elertante vai entrar. É, viu? Só pisou. Viu. Mas e daí, você chegou na Esfinge ali e daí começou a trabalhar com qual das categorias? Porque... o projeto do profissional agora é recente, né? É então, recente, você começou recente. Trabalhando com categorias menores. Com as categorias de base, né? A gente iniciou ali, na época que nós iniciamos, estava trabalhando com sub-11, 12, 13, 14, 15, até um 17 se formando ali, né? Assim, mas eu não, quando eu entrei, eu não sabia quase nada de futsal. O meu conhecimento era sobre futebol. Eu tinha mais noção tática, técnica de futebol. É diferente, né? Cara, aí o que que acontece? Estuda, né, bicho? Estuda. Mas graças a Deus, assim, eu tive muito apoio da Sabrina, né, cara? A Sabrina, 20 anos de beirada de quadra, cara. Então, entende pouco, né? Entende quase nada, assim, né, cara? Né? Então, assim, muito do que eu sei hoje é por causa dela. Então, ela me ensinou, me mostrou os caminhos. E daí, corre atrás, né, bichão? E os outros, vai... Você sempre foi da quadra ou você prefere, às vezes, mais o campo, coisa assim, pro futebol? Já preferi o campo, hoje não. Hoje é quadra. Hoje é quadra. Cara, eu tenho isso. Eu jogo quadra e jogo campo. Eu prefiro campo. É. Só que, logicamente, né? Eu não trabalho com isso. Trabalho, né? Lógico que trabalho. Mas trabalho com campo, né? Mas, eu não assim, consigo mim, assim, muda, porque eu não consigo mais ver um jogo sem ser tático. Eu não consigo parar pra assistir um jogo sem você estar analisando alguma coisa, sabe? E isso, em determinados momentos, é ruim. E no futebol eu não consigo ter tanto essa visão tática do que de repente assistindo um jogo de futsal. Eu nunca mais assisti um jogo de futsal por só diversão. Por assistir. Cara, é sempre pra aprender alguma coisa. Tanto que quando a gente... quando encerrou a nossa trajetória na bronze ali, a primeira coisa que eu fiz foi vir assistir um jogo da KU aqui, cara. Tanto pra tirar esse, sabe, pô, não é meu time que tá dentro da quadra, cara. Então agora eu posso aproveitar o caramba. Eu tava vendo como é que os caras estavam fazendo e pra mim, cada jogo que eu assisto é um aprendizado. Entendeu? Cara, que massa, mano. Mas eu vou fazer uma pergunta polêmica que todo mundo quer saber. Quando a KU joga, você torce pra KU por ser da cidade? Claro. Ou você acredita que é uma rivalidade? Eu torço pra KU, né, vou ser bem sincero, eu torço pra KU, sempre torci pra KU. Eu acho que é necessário esse apoio, entende, pra cidade, porque se você não... se os caras da cidade não apoiar, quem é que vai apoiar, cara? O cara lá de fora? É, não vai. Tá, né? Entende? Então eu vou pra apoiar. Eu faço questão de estar dentro do ginásio pra apoiar. Mas também eu gosto de ver como as outras equipes jogam. Eu aprendo muito com as outras equipes. Por exemplo, agora o professor Dedé chegou ali, né, na KU, e implantou um sistema diferente de marcação pra eles ali. Coisa que eles não tinham. Isso dali pra mim é interessante, pô, ó, bacana, funcionou pra eles, funcionou no primeiro jogo, agora não tanto, de repente precisava sair um pouquinho mais pro jogo, não sei, isso é de treinador pra treinador, mas assim, eu vou lá pra apoiar, pra torcer e vibrar junto, cara, torcedor. Que massa.
Vamos aproveitar um tempinho, dedicar um espaço ali pro YouTube nos comentários. Chegou um superchat aí do Brian Arbigaus, valeu, Brian. Sucesso, meu amigo, Deus te abençoe essa carreira, mano. Ele mandou lá também, grande cabeça, tamo ligado. Os caras começam a... Então assim, o Brian pra mim é um irmão. Nós nos formamos juntos lá no Colégio Agrícola, lá em Marcílio Dias, Canoinhas, né? E o meu apelido lá, todo mundo tinha um apelido, ninguém se conhecia pelo nome, né? Inclusive o dele, ele era um apelido, mas com vários sinônimos, assim, sabe? O apelido principal era velho, mas daí tudo que vinha atrás ali que pudesse denegrir a imagem dele, a gente usava. Aí o meu era cabeça, bola de basquete, circunferência, globo, o que viesse atrás que pudesse denegrir a imagem. Plim é muito bom, E assim, né? Pô, eu sou noventista, então é uma época que assim, a gente não se ofende muito com apelido, né? E bullying. Vai cara, dar você hoje em dia apelido pra você. Você é de? Sou de 93. Cara, é de 93, mesma idade nossa. O cara fez, começou pelo menos, ou teoricamente tentou, 3 faculdades. Cara, ele fez de tudo e eu dei um olho e falo, não fiz nada, cara, tá ligado? Você 30. É um... Mas eu uso muito aquela questão do pato também, né? A teoria do pato, né? O pato faz de tudo, mas mais ou menos, né? Nada, corre, voa, mas mais ou menos, né? Bem... Você já viu o cara que tá com 200 instrumentos, então? E cara, eu acompanho esse cara aqui, eu sou fã nossa, dele. Agora o Ale levou uma de graça, né? É amor! Inclusive, estamos lá em Curitiba, lá na semifinal do Festival de Blues. Alô, Curitiba e região. Mete Moretti, Matheus Moretti, boa noite, subiu a bandeira. Salve. Valdir João Zanetti Júnior, boa noite, rapaziada. Assunto interessante, instrutivo o programa de hoje, com um convidado de peso. Vamos lá. Boa. Vera Falck, conhece essa? Opa, já ouvi falar. Boa noite. Marcos Meyer, boa noite. Bruno Ricardo, boa noite. Elcio Tom. Boa noite, tô chegando agora. Quem é esse integrante de boné? O senhor não tá acompanhando então, porque semana passada tivemos aí presente, né? Quer falar bobeira aí e não acompanha, né? Os santistas estão vindo com a enchente. Hoje no banhado atrás de casa saiu até um sapo com a camisa do Santos. Oh? Quem ganha usa a camisa, quem perde fica reinando, né? A minha vitória hoje foi o Tite ser anunciado. Nossa, né, inclusive, né? É, boa, boa. Júlio, Grilo, convidado especial. E tá ainda gritando esse lobisomem. Nossa. David Alves de Lima, boa noite. Parou a chuva aqui, graças a Deus, é verdade. Graças a Deus. O Brian falou, ó, branco e brother de colégio agrícola, orgulho, irmão. Que beleza. Que massa. Liedson, boa noite. Aqui, a Vera falou que conquistou mesmo. Foi apertão. No apertão, então. Viu só? Não menti. E quando o Leandro tava falando do hino nacional, a Vera comentou que foi muito emocionante. Choramos cantando o hino nacional. Eu não duvido, cara, porque no perfil profissional, daqui a pouco a gente vai passar pra vocês aí, logicamente, quem conhece já deve seguir, mas tem uma entrevista dele pós-jogo contra o Paraná e tal, então, tipo, dá pra ver que esse jogo marcou bem o jogo do Paraná e, consequentemente, acredito que o primeiro, né, do hino. Foram 3 jogos, assim, que marcaram muito, cara. Mas muito mesmo. Claro, a vitória do Guará foi excepcional, mas só que tem 3 jogos que mudaram a minha vida. Que eu posso dizer pra vocês, assim, que mudaram a minha vida. Agora, se foi pra bom, eu já não sei te dizer. O primeiro jogo contra o Pinhais, lá em Pinhais, pô, toda aquela adrenalina da estreia, aquela que, né, contra o Fazenda Futsal aqui, que eu quase não saí do vestiário. Cara, me deu um ataque de pânico que vocês não têm ideia. Eu ficava tremendo no vestiário, porque assim, eu sou meio sistemático, sabe? Eu tinha esse sistema, eu só entrava na quadra quando iniciava o hino. Então eu fazia toda a minha preparação ali, pedia pros meus guias, pros orixás, pra me, né, dar lucidez pra que a gente conseguisse trabalhar ali naquele momento, porque é um trabalho, né, cara? E contra o Fazenda, cara, eu não conseguia sair do vestiário. Eu não conseguia, eu ficava tremendo. Até que daí eu falei, dei 2 tapão na minha cara e digo, não. Cara, tem que ir. Tenho que ir, velho. Não tem quem ir, sou eu, né? Cara, que doido. Aí fui. E contra o Paraná Clube, né, cara? Lá que, assim, foi surreal. Uma experiência, entre aspas, boa, mas ruim. Porque, assim, era muita gente, cara. Eram 1.200 pessoas dentro daquele ginásio. Aquilo, cara, um eco, assim, que nunca vai me sair da cabeça, assim, cara. Xingando o time, xingando minha mãe, xingando minha avó, geração dos meus netos, todo cara, mundo. Cara, se a tua família passar 3 gerações, vai ter xingamento pra eles, cara. Os caras conseguiram, assim. Eu queria saber o que você fez, porque só revidam.
Hã? Né? É, não, pois é, eles... Viu, mas assim, com relação ao teu primeiro jogo, que você falou ali que foi pra você muito emocionante e tal, viver tudo aquilo pela primeira vez, como que você fez, assim, pra tipo, você passar uma mensagem positiva pros atletas, tipo, você mascarar o que você tava sentindo, tipo, minha primeira vez e tal, sendo que era a primeira vez de todo mundo, dos atletas. Eu não sei se tinha alguém que já tinha disputado Série Bronze ou alguma competição. Eu assim. Tenho um atleta ali que disputou a Série Bronze pela KU, que é o Michael, meu fixo. Tá, mas vamos dizer assim, como que era, tipo, pra você falar, não pra ele, mas tipo, a galera, sendo que você também era a primeira vez que tava indo, assim, tipo... É, era uma mistura de tamo no mesmo barco com... Acredita em mim. Exatamente, então, vamos que vai dar certo, vamos que nós massa. Vamos sair dessa, entende? E sempre foi assim, sabe? Eu acho que quando você tá numa posição de técnico, você precisa mascarar mais os teus sentimentos. Cara, porque você na beirada da quadra, além de você ser o treinador, você é o torcedor daquela equipe, cara. Entende? Não adianta você dizer que não, separar o lado profissional. Ainda mais quando se trata desse escudo aqui, que é um pouco diferente das outras filosofias de trabalho. Uma coisa é você contratar o Zanetti para treinar a equipe. Outra coisa é você estar dentro, ver a coisa acontecer, saber esquecer como é que funciona, se apaixonar por aquilo, amar aquilo e, pô, daqui a pouco você está disputando um profissional ali. Que massa. Entende? Então você tem que ter esse controle de emoção que é difícil, cara, eu vou te dizer uma coisa. Porque você quer xingar árbitro, você quer, sabe, dar tranco em jogador dentro de quadra. É assim, cara. Eu pensava, sabe aquele pensamento que você tem quando de repente você tá passando uma ponta segurando teu celular e você diz, e se eu jogasse meu celular? Sabe? E na quadra mais ou menos isso. E se eu passasse o pé no cara correndo aqui, será que ia dar alguma coisa? Te digo, cara, é mais ou menos isso. Mas eu fiz essa pergunta semana passada tava dois atletas da KU aqui. Eu fiz essa pergunta pra eles, porque, cara, você tá assistindo um jogo, eu tô assistindo um jogo do Flamengo. Daí já fecha o tempo. Daí você vai pro grupo e fala assim, ah, se fosse eu já tinha sentado a mão no ouvido do cara que deu... Cara, como é que... Eu perguntei, como é que vocês conseguem, tipo, tirar isso e falar assim, cara, eu sou atleta, eu não posso fazer isso. Mas, cara, todo mundo é ser humano, cara. Ser humano é... Você falar assim, porra, mas eu vou... Cara, eu... O cara fez uma embaixadinha na minha frente, eu vou erguer ele no pau, tá ligado? Tipo, essas paradas assim. Subiu em cima da bola com os dois pés. Tá ligado? Mas é loucura, cara. Que massa, cara. Que massa. É bom saber dessas histórias, assim, porque você começa a ver que... Você joga? É acessível, né? Você, de 0 a 10, assim, você dentro de quadro... Você... Não, eu... É? Craque. Se ele mete, cara. Tava precisando completar o time aí lá, porque o Gelson desafiou, cara, subiu a bandeira lá pra ir jogar. Não, quinta-feira, pessoal, a gente vai ter match day da KU, já convido a todos às 17 horas. Quinta-feira agora vai ser o vídeo do match day da KU agora desse fim de semana. Conversei pós-jogo com o Gelson e ele desafiou subir a bandeira a montar um time para o dia da final lá. E se, ou joga ou pelo menos ela treinar nós, pelo menos para... Tá ligado? Não, eu... Tá precisando de um fixo bom? Ó, tamo. Então nós vamos ter que achar um, cara, mas se precisar de um mais ou menos, eu posso... Eu posso ajudar ali. Bom é demais. Cara, que massa. Porra. Consegue dominar tranquilo? Não, eu só aprendi, cara. Então, porque pelo assim, menos tocar pra quem tá mais perto. Exatamente, porque pra ensinar você pelo menos tem que, né, pô, entende, né, dar aquele passezinho, né, você tem que... É melhor, né? Quer seguir no YouTube um pouco mais ali? Senhor. Seguir no YouTube. Maicon Vieira, talvez, acho que é o teu atleta lá. É. Boa, mister, você merece todo o sucesso do mundo por todo o esforço que sempre faz e fez. Abner Samuel, bora, Branco, ótimo treinador. O cara tá com a moral elevada aí, vamos... Liberar os podres dele aí no chat, pessoal. E vamos dar o like também, pessoal. Quem não deixou o like aí embaixo... David Alves, boa, mister. Merecedor de tudo. Que beleza. Boa. Norto Cordeiro, fera, Branco. Tamo junto. Norto. Janaína Beatriz, boa noite. Acompanhando o melhor mister do sul do mundo. Cara, bom, você tá com moral boa. Essa, pessoal, daí eu preciso abrir um parênteses, que essa daí é a nega véia, né? Ah... Então, eu vou botar, né? Cara, mas então... Aí que tá... Dá pra pegar como base os outros comentários e ver que ela tá na média do povo. Então não é puxa-saco. É, exatamente. Porque, né, também não dá pra encher muito a bola, né? Tem que, né? Tá ligado? Até que porque mulher pra gravar é um cavaco, né? Então quer dizer que o cara... Eu tô bem. Tô conseguindo aqui. Eu também te amo, amor. Pra gravar é um cavaco. Essa aí. Rafael B. Branco, qual é o melhor atleta que você já treinou? E por que eu?
Quem que é? Quem perguntou? Rafa LB. Rafa LB. Nem sei nem, não vou saber quem é. Ai, Rafa. Manda teu nome. Manda aí, Rafa. Ah, o Rafael Luigi. Não, esse molequinho aí é gente boa. Perna, joga bem, mas é uma perna, perninha. Cara. É perninha, mas joga bem. Só não bem. Pode jogar com o Diniz, então. Perninha. Mascaradinha. Uhum. José Valdir, boa noite. Boa noite. É o seu Tom. Parou de falar bobeira e mandou pergunta séria. Aí sim. Ele quer saber se o Branco pretende ser um colaborador efetivo da Esfinge ou se mais tarde, já com alguma experiência, pretende seguir carreira de treinador em algum outro clube se for convidado. Se for para sair da Esfinge, tem que ser para um lugar muito melhor. Agora, de momento, não vejo nenhum lugar que seja melhor que a Esfinge. Eu acredito que nós temos muitos projetos ainda, né? E eu pretendo ficar, cara, o tempo que eu for útil pra Esfinge, eu pretendo ficar. Boa. A partir do momento que a Esfinge disser pra mim, não, Branco, acho que já deu, perfeito. Deu pra bola já. Perfeito, entendeu? Enquanto eu for útil pra associação, eu acredito que ficarei. Que massa. Quando a Vera veio aqui, né, eu comentei, eu não tava aqui na live, eu só botei no chat, né? Ah, ele não tava. Quando eu jogava pela Nessa Domite, a gente empatou em 2-2. Só que acho que nós demos 2 chutes no gol e fizemos 2 gols. E eles deram uns 30, mas sabe aquele dia que a bola bate no teu peito e não entra, assim, sabe? E o goleiro sai como herói, né? É, sai como o craque da partida. Sai de galo, velho. A Vera ficou louca na beira da quadra. Ela, Vera, um abraço. Se não fosse eu, vocês tinham ganhado, hein? Mas isso que você falou de sair para um outro projeto, até pelo que o Esfinge vem se consolidando, né? O trabalho da base que começou foi tão bem feito, disputou várias categorias paranaense de base, tudo, agora com o projeto profissional. Então, se for para sair também, para fazer uma aventura em outro projeto, só por ir, né? Não tem também o. E o clima de família que é o projeto, né? É, exatamente. Eu sou meio que o Belchior, assim, sabe? Eu posso me considerar um cara de sorte, entende? Pegou essa referência? Pô, brabo, né? Então, foi assim, bem, ó. Eu peguei porque eu não escutei essa. Essa foi boa. Porque é o seguinte, cara, eu meio que. Utilizando mais uma referência musical aí do Zeca Pagodinho, eu meio que sempre deixei a vida me levar, sabe? E a vida me levou. Trouxe aqui, quem, cara. Quem que é o músico do negócio e que é o Branco é o. Sentei do lado da referência aqui ainda, né? Então. Então, assim, o que eu posso dizer, cara? É. Nessa de deixar a vida me levar, ela me trouxe até aqui, né? Então. Eu tive muita sorte porque, assim, o futsal ele vem crescendo muito, não só dentro do estado do Paraná. Ele agora até vai ter o Brasileirão, né, de futsal. Sim, sim. Não sei ainda como serão os moldes. Então eu acredito, assim, que isso vai abrir mais portas para. Com certeza. Para treinadores, para atletas que estão vindo. E com a sorte que eu tenho, as coisas estão acontecendo no momento em que eu tô aqui, entende? Então. Que massa. Pô, isso é bastante sorte pra mim, entende? Então daqui a pouco, a própria Esfinge, uma outra equipe aí, a gente vai estar representando nossa cidade aí, Brasil afora. Eu falo muito da questão do projeto, né? Da ideia que se é o teu foco, se é o teu rumo, uma hora ou outra vai dar certo. Mas né? Com certeza. Então, somente esperar e se esforçar pro negócio acontecer. É, eu trabalho muito, sabe, cara? Não representa, assim, eu sou um cara que aparentemente não fico só na surdina, né? Mas eu trabalho muito, né? Tô fazendo pós-graduação em futsal, né? A Max, com o professor Marquinhos Xavier, que é o treinador da seleção brasileira, né? Então, cara, isso me traz uma bagagem, assim, que é incrível, sabe? Então. E eu quero poder estar usando isso aqui na própria Esfinge, ou então colaborar com outra equipe que venha, enfim, eu tô. Não, mas aqui é massa falar isso, Branco, porque assim, se a gente comparar a terceira divisão, no caso, do futsal paranaense e do futebol de campo paranaense, cara, é completamente oposto uma da outra, a questão do apelo, cara. Tipo, você vai ver, não tem um ginásio que... Pô, tem ginásio que dá um público mais ou menos, mas, pô, esse fim de semana a Caú tava entupida. Os outros jogos todos entupidos. Cara, você falou 1.000 e poucas pessoas no jogo contra o Paraná. Cara, o povo vai no ginásio assistir, diferente de uma terceira divisão. Por quê? Porque hoje em dia, eu acho que isso é bom pro esporte. E, tipo, hoje em dia o futebol tá virando muito clube empresa. Então não tem aquele negócio da identificação, de você se identificar diferente, que é o Iguaçu aqui, mas
Hoje, qualquer... Você vai lá, qualquer clube tá virando outro clube ou entra um outro nome por causa do investidor. Então, isso eu acho massa no futsal, assim, esse coisa que leva o público até... E o nível da competição, né? É, você sabe que eu até vinha comentando isso. Que, assim, eu acho que o futebol ele é uma paixão mundial, ok? E ponto. Se tiver um jogo do Iguaçu aqui, o pessoal vai vir e vai assistir, beleza? Só que agora você pega um jogo de salão, cara. A maioria das pessoas que vai assistir um jogo de salão são as pessoas que gostam do salão. É. Porque ele é outro esporte, ele é outro jogo, entende? É, eu acho que a ideia do salão, no caso, que era ter um lugar para praticar, não se sabe direito a história de onde veio, se é do Uruguai, se é do Brasil, mas enfim, chovia bastante e a ideia foi migrar pro salão, então, para poder jogar, para poder treinar. Pode ser Curitiba, né? Curitiba chove bastante. Pode ser. Pode ser até aqui em União também, a gente não sabe, né? Mas enfim. E acabou que o salão é realmente para quem gosta. Não é todo mundo que para no domingo à noite para assistir um jogo de salão. Então o salão tem um público muito exclusivo, assim. Eu posso ter certeza que as pessoas que vão assistir um jogo de salão, elas vão estar torcendo no campo. Agora as pessoas que estão torcendo no campo não é 100% que vai estar vendo um jogo de salão. Pô, isso é verdade. Eu, por exemplo, eu não sou muito chegado com o salão. Eu gosto de jogar, não gosto de assistir muito. Cara, uma das primeiras vezes que eu fui, que eu me liguei, eu falei assim, não é possível que a torcida fique em cima do árbitro, cara. E, tipo, na minha cabeça não... Tipo, abraço, não, Leandro! Tá ligado? Que não entrava na cabeça, falava assim... Leandro sofreu! Que era a do pânico? Que o cara fala assim, porra! Tá ligado? É tipo isso, sabe? Mas, Leandro sofreu! Um abraço pro convidado aqui. Não, e daí assim, cara, eu não... É eu outro, Leandro! Eu na cabeça, tipo, só uma rede tá, tipo, dividindo o árbitro. E os caras xingando, é que nem teve um lance agora, esse fim de semana, na KU, que o cara caiu, assim, cara, a torcida foi pra cima, assim, ficou xingando o cara em cima, daqui ali, tá ligado? Cara, isso pra mim, não, por causa da minha vivência no campo, tá massa. Ligado? Eu não... Mas é uma percepção massa, eu acho, de você parar pra botar. Mas eu acho muito massa o jeito de estratégia que é o futsal. Eu acho que o futsal é muito mais estratégia do que o futebol de campo. Parece muito mais xadrez do que é o futebol de campo. Porque o futsal você para naqueles 30 segundos, daí faz o tempo, daí os caras vão pra lá, cara, vamos fazer isso com o goleiro linha, não sei o que. É muito doideira isso, cara. É que o futsal, todo o contexto dele, ele pode ser utilizado como uma estratégia, né? Até por questões assim, o cronômetro para. Tá. Você tem 4 segundos pra repor a bola em jogo. Então, nesses 4 segundos, você pode chamar uma jogada ensaiada ou alguma coisa assim, uma movimentação diferente. Então, você consegue encaixar todas essas questões dentro do que o jogo te propõe, sabe? E, cara, é uma das coisas mais apaixonantes do salão, é isso. Até tem uma entrevista agora, tá rolando aí um cortezinho, falando até o Rodrigo Capita, lá, que é o do Magnus, falando... Qual outro esporte que você vê um jogo virar, o jogo empatar faltando 5, 6 segundos, eu cara? Eu vi essa parada. Entende? O basquete é muito semelhante a isso, entende? E a maioria das regras do futsal são trazidas do basquete. Se parar pra analisar, elas são bem semelhantes, tá? Então, assim, são os únicos esportes que te dá essa grandeza de você virar, de você dar outro rumo pro jogo no finalzinho. Pior que é bem pensando assim, eu tava vendo, eu assisti na época da pandemia, quando lançou aquela série do Desimpedidos, do Fred, tá ligado? Pô, que ele foi jogou. Foi massa aquela lá. Cara, assim. e é um tipo de emoção que eu acho que, cara, se ele vai pro campo, ele não consegue pegar aquilo, mas nunca, não, tá ligado? Não. Até dá pra ver, ele fala, o próprio Rodrigo fala em alguns podcasts que ele falou, foi importante pra trazer mídia pro futsal, que o futsal não tinha. Cara, o Magnus é campeão no mundo, cara, não sei quantas vezes lá, e tipo, cara... Tá. Por exemplo, se você parar pra analisar... Inclusive, eu e o Ali assistimos um campeonato do mundo, lembra? O campeonato do mundo de madrugada, nós assistimos. Depois que você quase apanhou. Depois que eu quase fui de comes e bebes. O atual campeão da Libertadores é o Cascavel. É o Cascavel, né? Bicampeão. E essa é uma informação que pouca gente também, tem. Feminino também, né? Feminino também. E o Cascavel feminino chegou na final sem tomar nenhum gol. Pra você ter uma ideia, como o time delas tipo, é forte. Beleza, se é futebol, beleza, eu tô valendo um gol, ganhei 1-0, 2-0. E o futsal, que é
tem partida aí com mais de 10 gols. Eu confesso que eu não sabia disso. E eu acho muito massa o futsal, porque o cara se tá mal no futebol de campo, ele perde 2-3 chances, ele sai e acabou o jogo pro cara, né? E no futsal o cara, puta, começa mal e vai e perde a bola ali, não sei o quê. E daqui a pouco o cara volta e aquele cara tava todo mundo xingando, já vi várias vezes aqui, pô, tá jogando bosta, meu cara vai lá e volta e faz gol, exatamente, né? Exatamente. Então, essa dinâmica do futsal é muito massa, cara. Vamos continuar. O Leandro que eu mandei um abraço é o árbitro lá da... Ah, o Beorin. Que apitou os pênaltis lá. Um dos pênaltis. Mas ele é daqui ou de fora? Daqui. Daqui? Então traga ele no canal. Ele é de Cruz Machado. Esperar acabar a calpa. Boa. No TBO. Um lugar entre União e Cruz Machado. É, ele é de Cruz Machado, Leandro. O Beorin é meu amigo, inclusive. Abraço, Leandro. Já estamos citando o banner. Bem citando. Brasileiras, né? Ó, o Luan Pablo tá falando que o velho é lá do Rio da Viada. É, o véio é lá do Rio da Viada. Exatamente. Rio da Viada é interior de Major Vieira, esse daí. Nossa, cara. Você manja só os naipes. E o Brian falou que o Luan era o queixudo. Era o queixudo. Era o queixudo. O famoso Cássio. Era bem semelhante, inclusive, cara. Olha aí, agora tem queixudo a musiquinha do Plantão da Globo lá. Ó, o negócio é o seguinte. A Vera falou que ano que vem teremos surpresas. E a gente espera que sejam anunciadas... Aqui no Subaru. Em primeira mão, fusão com a K. Não. Você é burro, Alexandre. Vamos lá. Vou trazer a Vera aqui pra contar pra você. Tomás é o branco. Não. Jagner Felipe, grande cabeça, voa, meu irmão. Inclusive, o apelido do Jagner não, no horário não permite falar. Não, então, não, melhor a gente. Em off na Severeta. Se vocês que estão assistindo nunca saberam. Liedson, parabéns por tudo que vem conquistando, mister. Ainda vem muita coisa boa. Esse deve ser atleta ali. É, então já aproveitando que tem uma carrada de atleta ali me mandando um abraço, mandando eles esse apoio. Eles estão. Puxando o saco, né? Pois é, cara, estão querendo se titular. Alguns estão querendo a faixa. Alguns estão querendo a faixa, isso aí é certeza, cara. Então, assim, rapaziada, aproveitar o espaço aqui para, eu acho que para todos, para os atletas assim, em geral, desde categorias de base até o masculino, feminino, mandar um abraço para vocês e dizer que, pô, para mim é uma honra, cara. Para mim é contribuição total para minha carreira, para minha vida, são vocês. Sem vocês eu não... Não seguiria. MRR, a Esfinge que aumenta a multa rescisória, senão logo alguém paga, hein? Aí, ó. Tá vendo? Associação dos Maridos, mandado. Hoje tá o podcast musical, né? Canta uma das tuas, Rafa. Uma das tuas. Sonic, grande Leandro Branco, abraço, sou meu guri do índio... de Papanduva. Ah, o índio velho de Papanduva, outro de colégio, do colégio agrícola também. Daí tudo que pode ser pejorativo, que pode denegrir, a imagem de um índio ele também tinha de... Pô, os caras... Na minha época também não tinha bullying, na minha época. Era uma época diferente, né? Eu tinha um... Já que ele tinha uma orelha maior que a outra. E daí nós apelidamos ele de Curtiço. Que é tipo aquelas pensão que tem uma antena lá, outra aqui, não tem um padrão... Nestor Severo. E tinha o cabeça de nós todos também. Cabeça de nós todos, me chamavam também disso aí, cara. Não, é legal que hoje é tudo amigo, né? Esse cabeça de nós todos, Leandro, a gente chamava, pedia ele pra ele ficar abaixado pra gente jogar truco em cima da cabeça dele. Famoso cabeça de banqueta. Então esse aí tinha cabeça um pouco maior que a minha. A mãe dele pegava minha camiseta pra costurar um boné pra ele. Cabeça Bruno Ricardo, Bruno. Preciso de indicação de fisioterapeuta. Indicação de fisioterapeuta? É. Então eu vou indicar o melhor fisioterapeuta que a gente tá tendo na cidade agora, que inclusive trabalha com a gente, que é a Larissa Setembrino. Oh. Até tá aí um dia, se vocês quiserem chamar ela, provavelmente ela virá. Ela joga pouca bola também. Quase nada. Puta merda. Inclusive é minha atleta também, mas... Não tenho comentário sobre. Ela é minha atleta agora também e é... Boa, vamos marcar. Vamos marcar. Virada, né? Virada. Marcar. Essa aí joga Larissa muito. Setembrino, pessoal. Bota lá no Instagram. Hércules Moraes está aí presente na live. Ô, grande Hércules. João Jorge, salve, salve. Saudações, Santista. Você tá feliz, né, tiazão? Para os palmeirenses subir a bandeira. Time gigante nunca cai, fato. Cuidado. Deu uma mudada na decoração. Isso aí dá problema, cara. Deu uma mudada na decoração ali, né?
Cruzeiro fez essa camiseta e caiu, cuidado. Mas é o Cruzeiro. Era, né? O Cruzeiro, né? Não era grande. João Jorge, só fera aí hoje. Isso aí, a camiseta tá lá, depois eu vou... Eu tentei usar ela semana passada, mas ficou meio apertadinha. Pô, nós tivemos que mandar costurar de volta, estourou. Eu vou lá na Speed fazer um trabalho físico lá pra perder um peso. Elcio, o Branco acha melhor treinar e jogar em quadra pequena, tipo Pastuchão, ou as quadras de tamanho oficial? Boa pergunta. Isso aí levantou uma polêmica. Agora você levantou uma polêmica dentro do futsal, tá? Porque... O que significou aquela troca de camisa do... Não, pra deixar aparecendo lá. Ah, tá. Então assim, ó, galera. O jogo na quadra pequena é um esporte e o jogo na quadra grande é outro esporte. Dentro da mesma modalidade, são dois esportes diferentes. O jogo é totalmente outra dinâmica. Nossa, então pensa assim comigo. Vamos lá. As equipes que vêm enfrentar a KU aqui, no Pastuchi. Vocês acham que ela tem mais dificuldade pelos jogos que vocês assistem ou mais facilidade pra jogar? Cara, eu vou dizer que é mais dificuldade. Por causa da muita gente tempo e pouco espaço. Tempo de... Tô errado? Recuperação. Não sei, eu quero a opinião. Não, achei que você... Não, eu não. Eu quero a opinião, calma. Cara, é verdade. Uma análise. Não, é mais... De... Não, pra gente fazer uma análise não, eu sobre acho isso. Que é isso. Tipo, eu acho que é aquele negócio assim, tipo... Pô, você tá acostumado a jogar um futebol de campo com 11 jogadores. 10 na linha e 1 no gol. É a mesma coisa se botar, tipo, 14 atletas no total. Você vai falar assim, pô, mas tá, tem muita gente, cara. Não consigo desempenhar. É tipo, você reduzir o espaço, você ter muita gente em pouco espaço. Eu penso que seja isso. Então lá. Vamos lá. É, vamos pegar a quadra... Não vou cagando regra. Tá? Vou usar o exemplo da quadra do Fazenda, o Gurizão. Ela tem 42x22. Dá pra jogar um suíço. Nossa, assim, é maior que a... É, ela, na verdade, são os padrões. Hoje foi padronizado 40x20, mas antes era 42x22. Ah, então. E alguns ginásios no estado do Paraná, elas são com essa medida. Acho que o de Palotina é assim também. Beleza, gigante pra jogar, né? Pra eles, talvez, eles tenham dificuldade quando vêm pra quadra pequena, né? Mas se eles puxarem as traves pra treinar, eles não têm uma quadra pequena? E agora a KU, como é que vai puxar as traves pra trás pra treinar? Não, até dá, né? Mas não... Não vai pra lugar nenhum. Centímetro. A não ser que vá pro campo. Qual que é a medida mesmo do Pastuchi? Eu acho que é 34, 35, se não me engano. Dá muita diferença? Dá muita diferença. É muita coisa, né, cara? Dá muita cara, diferença. Cara, é dá 7 metros, né, cara? Pra mais, né? 6, 8 metros. E sem contar na largura, né? Aí, assim, é um jogo totalmente diferente. Você precisa ter mais aproximação pra jogar. Condicionamento. Não é... A quadra do Sesc lá não é maior que o Pastuchi, talvez? Não sei dizer, eu não... É grande, a do Uniuve é 40 por 20, né? A do Uniuve tá nos tamanhos padrões, né, da federação. O... A rapaziada falou, não lembro se foi eles ou se foi o Fernando que comentou, que quando tem jogo em quadra grande, eles tentam priorizar treinar em quadra grande, mas é aquele negócio. Cara, é completamente... É. Nossa, é diferente. E eu acho que varia muito com as características dos atletas que você tem, né, o jogo. Uma quadra grande vai prevalecer aquele ligeirinho, né, cara? Aquele ligeirinho, rabisqueiro, na quadra grande ele vai se criar. Na quadra pequena já não tem tanto. Na quadra pequena você precisa ter um trabalho de mais bola, fácil, né? Um pivô forte, um fixo bom de marcação. Na quadra grande é correria o tempo inteiro, cara. E daí ele te dá espaço pra você conseguir um drible um pouco mais longo, pra você conseguir adiantar a bola um pouco mais. Então eu acho que varia muito das características que você tem dentro da equipe, né? A recuperação de bola também, né? Você perde uma bola aqui no Pastuchi na metade da quadra. E o jogo ele flui mais numa quadra grande. É pra arbitragem é melhor. Porque na quadra pequena o contato é o tempo todo. O contato é o tempo todo. Então, numa hora ou outra, não defendendo a arbitragem, eles vão se perder. Como foi que de repente que aconteceu ali. É. Entende? E aqui é 100% do tempo chance de gol, né, cara? Eu sempre falo, raramente você vai ver um jogo assim. Eu pelo menos nunca vi. Que termina alguma coisa a zero aqui. A outra equipe vai fazer um gol pelo menos. Porque chutou, tá muito próximo, cara. Você pega a linha do meio de quadra do Pastuchi, cara, é uma finalização de média distância numa quadra grande. Nossa. Entende? É muita diferença. Muita diferença. Cara, eu confesso pra você, eu nunca tinha parado pra pensar nisso, cara. Na moral. Isso aí fica, então, vale ressaltar aí o seu Elcio parar de escrever bobeira. Porque quando ele escreve um troço sério, dá uma baita de uma discussão aí. O pessoal até levantou a polêmica no grupo da torcida da Cal pra isso, né? Que a prefeitura não dava lugar, não tinha quadra decente pra Cal treinar. E aí o Cordova comentou, não. É. A
A Cal joga na... joga. A Cal joga no Pastuchi justamente como uma estratégia de jogo ter a quadra pequena. Apesar que isso aqui... Eu acho que pode ser. Eu acho que em determinados momentos você consegue igualar o jogo numa quadra pequena, sabe? Mas das experiências que a gente teve da quadra pequena pra quadra grande, nós igualamos mais o jogo numa quadra grande do que numa pequena. Por exemplo, contra o Fazenda aqui, nós tomamos chocolate deles. Os meninos eram muito rápidos e muito habilidosos, então eles escapavam muito fácil da nossa marcação. Lá não. Quando você está jogando numa quadra daquele tamanho, você não consegue marcar pressão o tempo inteiro, porque é muito, muita área para você cobrir no mano a mano com o cara. Eles marcavam zona, então a gente conseguia trabalhar a bola também. Foi um dos melhores jogos que a gente jogou, apesar do placar, foi um dos melhores jogos que a gente jogou, foi lá. Quanto que deu lá mesmo? Deu 5-2, se não me recordo, mas a gente teve muita chance, assim, que acabou que o goleiro deles é fenomenal. Então você acha que uma equipe que joga, que treina em quadra grande tem mais facilidade de jogar uma pequena do que o contrário? Eu acho que no caso eles vão fazer um trabalho reduzido daí, né, Rafa? Eles vão diminuir as traves e vão treinar num trabalho numa quadra reduzida e vão treinar dentro daquilo. Pois é, a gente nem levantou esse questionamento semana passada, porque os meninos que estavam aqui falaram que parece que vai padronizar, né? Até a chave prata vai padronizar. O André sempre fala, né? E eu acho, cara, que... Ele vai fazer aí... o quê ali no Pastuchi? Mas eu acho que é tendência. Caramba. Cara, vai ter que mandar em outro lugar. Vai ter que mandar em outro lugar. Porque não tem como, né? Cara, eu acho que isso vai virar tendência, tá ligado? Mais um tempo aí, vai mais alguns anos, que eu acho que isso desce até pra bronze, cara. É, na chave ouro tem que ser a quadra oficial, não tem choro. A prata ainda... Os caras mais ou menos levam... Mas diz que a prata ainda dá o Pastuchi, pelo que falaram. Dá. Se subir pra prata, mas se subir pra ouro... Não, mas não estavam falando que daqui não sei quantos anos vai padronizar agora, e eu acho que, cara, com o nível técnico que tá virando a série bronze, eu acho que não dá 10 anos aí, já tá padrão 20 por 40 por 20. Eu acho, cara, sei lá. E eu acho que precisa, cara. Precisa chegar num consenso, né? Entende? Precisa, porque, assim, aí acaba a questão da vantagem na coisa. Entende? Pô, eu vou jogar aqui em casa, eu tenho a vantagem da minha quadra ser maior. Eu tenho a vantagem da minha quadra ser menor. Querendo ou não, se você parar pra analisar um fair play de jogo, isso aí não tem. É a mesma coisa se a gente analisar o Botafogo no tapetinho, o Atlético no tapetinho. Cara, eu ia te perguntar se dá pra relacionar isso com altitude. Dá pra relacionar quadra grande com, tipo, um time na Libertadores jogar com altitude e o brasileiro não, por exemplo? Eu acho que não tanto assim, não, né? Tanto. Não, não tanto assim. É uma, ele muda a física natural, também, né? Exatamente. É diferente, né? Mas eu acho que, se for pra falar em diferença, é no gramado. É o solado. É, no gramado. E outra coisa, o piso da quadra, ele dá diferença no jogo também. Em Paranaguá, por exemplo, naquela arena... Não vou me lembrar agora, mas rola um monte de jogo massa lá, assim, que vem a Copa Mundo de futsal, agora teve ali a Taça Brasil sub-18 ali, sub-17, aliás, o piso deles é emborrachado, é uma borracha diferente, aqui é polipropileno, eu acho, né, lá é uma borracha mesmo, cara, daí a gente chegou cansado de viagem, a gente chegou pro jogo lá, um calor em Paranaguá que, meu Deus, cara, os piá não conseguiam correr dentro da quadra, cara. Pesada quase, pesada. Também pesada, você cai mesmo. E você assa a perna, né? Nossa, velho. Pelo menos a nuca não dá nada de se bater, porque a borracha dá uma ajudada. Cara, mas eu tava vendo aqui, não sei se é impressão minha, mas teve uma hora que o cara tava pisando assim, parecia que o troço tava movimentando, cara. Ele movimenta. Ele movimenta esse aqui? Ele movimenta. Ah, tá. Falei, cara, será que eu tô louco? O Abner perguntou lá, o Albino é maior que o Pastuchi Albino, é o Benedito Albino lá em São Cristóvão, lá. Será que é grande lá também? É, ela é do mesmo tamanho da quadra do João Paulo lá, né? São dois projetos iguais, né? Isso. Então ela é maior. Eu não sei direito a medida, ela não chega a ser um tamanho oficial, mas ela é bem maior. Maior que o Pastuchi? Maior que o Pastuchi. Maior. Daria, será, pra mandar jogo? Se bem que é vestiário, essas paradas... Eu lembro que a Uniuve tá com um problema, pelo que a federação falou, de questão de vestiário. Tipo, tem não que ser separado. Cruzar, não pode, a torcida tem acesso. Tem, né? Uma parada assim. Tem, que lá o que acontece justamente é isso, né? Não tem um vestiário que suporte, num caso, um jogo oficial, né? Nem pros atletas, nem pra arbitragem. É. Porque daí teria que fazer o acesso pela torcida e não a pode gente acontecer. Até discutiu aqui, eu não é sei verdade, se foi né? Na qual das lives. Córdoba. É, de fazer lá na Uniuve os vestiários pro outro lado. Eu lembro bem. Tudo, né? Mas... Lá no chat a galera tá ainda perguntando
Ah, o Elcio comentou, já pensou jogar na antiga quadra do Clube Apolo? Nossa, era metade, nossa, do... metade da metade, né? Joguei muito no Apolo, inclusive. Pra gente que é pesado. Ah, isso que eu ia falar, é louco de bom. É dois, três passos, né? Não precisa correr muito. Uhum. Nossa senhora. Olha que apareceu, é a Bruno José Ferreira. Boa noite, rapaziada. Um grande abraço a esse grande profissional, professor Branco, meu vizinho. Esse Brunão. Bruno não é. Calma, ferrado, mãe. Isso é fera. Vai, Rafael, você tá morrendo de vontade de mandar um abraço pro Bruno. Mande, vai. Cara, abraço pro Bruno. É, o cara viu ele ali, já parou e ficou meia hora puxando o saco. Ah. Rafael ficou sem graça. Bah, meu. Quem Baguri. Não sei. Grande abraço, Branco. Aqui é o Hugo Tibre. Ah, Hugo. Aí, é grande falou. Hugo. Bah, meu. Elcio, então, a Cal tem uma jogada que é o goleiro jogar na linha de fundo de ataque pro Jairson, que resultou em vários gols. Já em quadra grande, essa jogada quase não existe. Tem que ter força no braço do goleiro, né? Eu já ia conseguir jogar. Cara, o Negão consegue, cara. O Negão é virado no tocha, né, cara? Mas é... Mas aí é que tá, porque aqui o Jairson domina a bola e o pessoal consegue aproximar dele pra chutar muito rápido. Mas daí ele consegue dominar e ajeitar pra alguém na quadra grande, pro pessoal cobrir essa distância, é mais complicado. Geralmente os nossos gols aqui saem assim. Cara, eu achei que o Terra Boa anulou bem essa jogada. Anulou. Porque anulou. Tentaram bastante e, tipo, dava pra ver que o goleiro tentava tirar porque tava uma marcação ali, jogava fora, jogava do lado, o Jairson tava pedindo, tava com dificuldade. Eu achei que o Terra Boa soube anular bem essa jogada. Veja só como é interessante, porque realmente eu não tinha parado pra refletir nisso aí. Parece que é pouca diferença, cara, mas é gigantesca, né, pelo que você tá falando. É muita diferença, cara. Tchelê! De área pra área, assim, essa jogada de pivô numa quadra grande, ela é um pouco mais difícil de você entrar do goleiro direto, ela entra numa quadra pequena, porque se a equipe recua meia quadra, então a bola não vai entrar no pivô. Se ela entra na pressão, talvez você tenha um pivô bom lá que consiga segurar a bola, que como é o caso do Jairson, que ele consegue fazer bem essa jogada, que o fixo do time não adiante, ela vai entrar. Mas de goleiro pro pivô é mais difícil dela entrar. Só numa bola rápida, de repente, que ele consiga. Mas agora a reposição é mais difícil, né? Tem que começar o jogo embaixo. Eu já até chamo o nosso... A compor o elenco, vai jogar e vai treinar o time lá no amistoso. É uma honra. Com o Melson Giranda. E afinal de contas, quando é que vai ser esse jogo? Quando é que nós vamos jogar? Cara, eu não sei. Peraí que travou a nossa câmera, agora eu tô esperando voltar. Mas agora ficou mais bonita, irmão. Deus me livre, tá... cara. Parecia ali as entradas no cabelo. Precisa. Calvície tá chegando. Cara, é no dia da final. Ele falou que vai fazer um evento lá no dia da final da... Precisa da final vai ser a preliminar do nosso jogo, isso? Exatamente. O MR perguntou assim, ó, pergunta pro Branco como é gritar com os atletas da terceira idade igual com os atletas dele no Muito boa. Então, cara, na verdade é assim, né, pegando o gancho da terceira idade, eu faço isso também, né, a gente trabalha com a terceira idade. Hoje eu tenho o prazer de dizer assim que eu não só vivo do esporte, como vivo pro esporte. Então, realmente eu acabei me tornando uma ferramenta pro esporte, sabe? Tem um esporte, tem uma coisa, a gente tá ali influído, como se diz o outro, né? E a gente trabalha aí com o professor Marcos e com o professor Eduardo, que são os meus companheiros da Secretaria Municipal de Esportes, né? E nós trabalhamos com a terceira idade. Até mês passado nós estávamos lá em Guaratuba representando o município com a terceira idade. Ficamos entre 60 e um município, ficamos em quarto lugar lá nas modalidades. São todas modalidades adaptadas, tá? Então é vôlei adaptado, basquete adaptado, handebol adaptado, peteca e daí os jogos de mesa. E quanto a gritar com terceira idade, isso aí não existe, né, cara? Não tem como. Você até briga um pouquinho, mas é só aquela brigadinha e... Mas será que não fala um pouquinho mais alto porque algum não escuta direito? É, eu já... Eu falo, às vezes tem uns... mas é tipo isso. Mas o nosso projeto aqui da terceira idade sempre foi bem forte, né? Sim, o projeto da terceira idade aqui... Dentro da modalidade de basquete e relógio, que é uma modalidade, o União da Vitória é o maior campeão, né? O maior recorde de pontuação é referência do estado. Bebeu uma copa pra ver se vai dar. Que doideira, né? Cara, e essa Copa União que teve agora, que a Secretaria Municipal fez, né? Até, no caso, eu até falei com o Dudu Guerreiro, ele falou, cara, eu tenho uns times lá, não sei. Uh-huh. Você tava com uma pesadinha também, não? Eu fiquei com uma categoria da Esfinge, né? É. Uhum, daí o Dudu tava com a secretaria mesmo, né? Uhum. E foi doideira, cara. Tá sendo, né? Porque não acabou ainda, uhum. Foi adiado agora as semis, né? Tem 100 embaixo.
Tem 100 embaixo, mas... Cara, que massa, cara. Eu acho que a gente teve uma... Cara, não vou dizer hiato, mas a gente teve aí um tempo que os eventos em si pararam por conta da administração em si. Mas voltando o Cordovan, né? Teve essa volta aí. E eu acho importantíssimo isso porque, além das oportunidades que tem com o Fernando no Futuro Crack, com a Esfinge, com Iguaçu, com todos os projetos, eu acho que tem que ter esses negócios assim da prefeitura, da secretaria municipal, que é, pô, dar oportunidade pra Piazandinha jogar, né, cara? Que, não, sem dúvida. E agora nós estamos, né, com as escolinhas da Secretaria Municipal de Esportes, né? Lá no Benedito Albino, lá no João Paulo mesmo. Eu trabalho lá no João Paulo com futsal e vôlei, né? O Eduardo também, o Eduardo Guerreiro, trabalha lá no São Cristóvão com isso. E o professor Marcos trabalha aqui com basquete e voleibol aqui no Pastuche. É que ele tá aparecendo na câmera. Só tô eu aparecendo, cara. Tô ficando constrangido. Não, mas é que a gente tem que dar ênfase pro convidado, né? Porque nós, eles vê sempre, né? O Alien não. O Alien não. Por isso que ele quer aparecer. Ele tá mais que ele quer aparecer. Cara, até o Rafael tá te tirando dessa aí. E hoje, teoricamente, então, você trabalha só Esfinge e Secretaria Municipal. Correto? Só? Como puta se fosse que pariu, não, não, é que cara, às vezes não o cara quer nada. Faz, não, é que às vezes o cara fala, não, você não. Você é um vagabundo, hora, né? Faço trabalho de personal, tá ligado? Assim. Eu fiz bastante, né, trabalho de personal, cara. Meu primeiro corre, assim, depois que eu me formei, foi na academia, né? Trabalhei na Academia Ômega, trabalhei lá na Pitbull, lá com o professor Gerson. Então, cara, isso agregou muito na minha carreira e não, eu acho que como ser humano mesmo, que você aprende. Passa no microfone, parada diferente. Vai, imita o Pitbull, por favor, pior. O pessoal de casa precisa ver. Eles estão implorando. Ó, mandaram o superchat pedindo pra você imitar o Pitbull. Agora vai ter que imitar, agora, cara. Vai ter que imitar. Conferir se é verdade. SLA, boa noite, pesada. Professor Branco, grande amigo que o esporte me deu. SLA é uma... Sei lá. É uma abreviação de sei lá. Abre, Samuel, vai ter Copa União de Futsal Sub-14 e Sub-15? É uma proposta, tá? Não sabemos se vamos conseguir devido ao calendário. Por exemplo, agora, o próximo evento do calendário era o feminino, né? Aí era pra iniciar hoje, só que foi adiado pelas questões do clima, né? Uhum. E tudo vai depender do calendário, né, cara? É um calendário bem apertado, porque assim, pode não estar acontecendo nada dentro do município, mas o município tá participando das coisas. É Jogos da Juventude, é Jogos Abertos, Terceira Idade, Paraná Combate agora que vai acontecer. Uhum. Então mesmo que o município não esteja promovendo as coisas, o município tá participando das coisas. Teve os escolares, né? Que, então... Nesses jogos aí que teve aqui, o União da Vitória teve foi representado, e até a KU foi com o time para representar. Você teve alguma participação nisso? Abertos, não? Né? Não, os abertos, né? Não, nos abertos não, eu tive no Juventude. No Juventude. No Juventude eu levei a equipe de futsal na seleção para o Juventude. Ah, que massa. Ô, Leandro, eu queria fazer uma pergunta. Não, é, não quero levantar polêmicas aqui. O povo te chama muito aqui de Leandro ou mais branco? E na verdade vocês estão falando Leandro e eu tô, às vezes me perco. Quem que é esse cara, velho? É mais branco mesmo. Então vamos. Ô, branco! Uhum, agora sim. Ó, eu quero que você seja sincero, né? Porque você tá lá dentro da secretaria agora que você tem que responder com sinceridade. Ó, a polêmica, vai fazer o cara perder o emprego. Não, mas eu quero saber o seguinte: você vê essa atual gestão numa preocupação maior com o esporte aqui na cidade? Porque nós, como Subir a Bandeira, como... Fale o nome, fale o nome. Nós já fizemos duras críticas aí a gestões. E tem uma coisa que eu sempre falo em off, eu sempre conversei com o Zanetti, que é uma mágoa muito grande que eu tenho aqui, enquanto entusiasta do esporte municipal, que é o caso do Adriano da Petra. Nossa, Petra. Demais. Né? É que é um atleta que foi medalhista mundial lá na Dinamarca. Recordista mundial. Foi campeão brasileiro representando o município de Nando Vitória. Só que, por exemplo, a saída para o Mundial, ele teve que vender pastel para conseguir ir, né? E aí veio um outro município e ofereceu para ele, né, um suporte financeiro. E ele, obviamente, acertadamente foi, né? Então você vê hoje o município mais preocupado com essa questão do esporte no municipal? Eu não acompanhei tanto a gestão passada, então assim, eu não posso falar da gestão passada. Se era a Priscila, né, a secretária, foi uma péssima secretária, eu vou estar mentindo, porque eu não participei assim.
É um mundo diferente você participar da Esfinge e você participar da secretaria, ok? Mas essa gestão que tem agora, com todos nós profissionais que trabalhamos lá dentro, a nossa única preocupação em si é promover o esporte. E mais nada além disso, ok? Tem a questão política do Neto? Tem. Eu acho que não tem como separar isso também, mas pode ter certeza que mais de 90% das coisas que ele faz é pensando no esporte em si, ok? Isso assim, não é puxar saco, porque eu também não preciso puxar saco, eu sou concursado, vou precisar puxar saco do cara por quê? Não preciso, ok? Então vamos deixar bem pontuado isso. Então ele aqui tranquilo. Dá, então... Carteirada agora. É, não, eu não preciso puxar o saco do cara, entende? Só que essa gestão que tá, e junto com os profissionais que tem lá dentro, né? Que são eu, que somos eu, o professor Eduardo, o professor Marcos, o professor Juca, o professor Serginho, o Luiz, que chegou para agregar também, do Aliados. Então, a gente está numa equipe muito boa de profissionais que realmente sabem o que fazem. Então, eu acho assim, as peças certas nos lugares certos não tem como dar errado. Aí, liso! Gostou, né? Foi bem. Rápido. Cara, foi bem político nessa resposta. Falando em terceira idade, com quantos anos já dá pra jogar vôlei gigante, vôlei no escuro, sei lá, pra eu ir me aquecendo já. Vôlei gigante é sensacional, opa, esse já tá... O vôlei gigante, que na verdade aqui pra nós é o vôlei no escuro, né, é a partir de 70 anos. Tá quase. O que é o vôlei gigante? Cara, é uma bolona. É sensacional. É uma bolona igual do Kiko, tá ligado? E daí é botado uma lona na rede pra não enxergar. E aí a bola tem que passar pro outro lado lá. Aí você as regras. Nunca sabe de onde vem a bola. Exatamente. Bateu no chão. Ponto. É ponto, é muito semelhante às regras do vôlei daí mesmo, sabe? Só. Não é. Até o Neto tava transmitindo. Segura a bola ou tem que ir não, só batendo? Não, segura ela, tá? Uhum. Tanto no vôlei câmbio quanto no vôlei gigante, ou no escuro, enfim, a bola é segurada, né? Ela não é batida. É massa, é legal. É legal, é legal. Não, é legal mesmo, velho. É cara, você vai, assim, até abrir um parênteses já que vocês comentaram a respeito disso, e você vai na competição, cara, você pensa, pô. Terceira idade, essa né, bosta. Cara? Não, é legal. Cara do céu, é insanidade, velho. É insanidade. Cara, que massa. Ninguém vai, assim, tipo, tem... O nome dos jogos é GIDO, Jogos da Integração do Idoso. Ok? Tem a parte da integração? Tem. Mas os idosos, a DK quer que os de lá se lasquem, velho. A gente quer ganhar. Mas é ganhar, é competir, cara. Chega, consegue nos olhar. É competir, cara. É competir. Brigo. Competir, cara. Não tem, velho. Briga com a arbitragem, briga com o cara do outro lado. É assim, cara. Mas eu acho que é isso que tem que ser mesmo. Mas é, porque assim, ela tem a parte assim de integração, porque daí fica todo mundo junto. É muito comum, assim, você tá no meio da galera, cara. Pô, eu tava aqui com a minha equipe do União da Vitória. Daqui a pouco eu tava ali tomando chimarrão com o pessoal de Guaratuba, sabe? E assim ia, entende? E era só chimarrão? Tinha umas coisinhas mais lá, mas daí... Eu vou, se vocês me levarem na próxima, eu levo a gaita daí. Vamos fazer uma integração. Mas a competição, cara, era em primeiro lugar. É legal demais. A competição em primeiro lugar, pode ter certeza. E cheio, né? A avó frequentava a terceira idade, daí ela chegou um dia com uma medalha. Essa é do basquete. Onde que ganha medalha no basquete? Tá ficando louca, né? Mas ela explicou também, era diferente. É, tudo adaptado, né, cara? Não dá pra você trazer o esporte como ele é pra uma realidade que é totalmente diferente. Né? Imaginei as veinhas lá enterrando. Uhum. Não, você é uma avó, cestinha, né? Os cachimites. Só de três pontos. Cara, mas esse negócio assim da... A gente fala, a gente se espanta um pouquinho, mas... Você vai jogar um futebol, uma pelada normal aí, cara, você quer ganhar dentro da quadra. Por que os velhos não podem, né, cara? Tem que ser assim também, né, cara? Tem que... O João Jorge perguntou, qual a posição do branco no futebol ou no futsal? É técnico. E se final do ano tá de pé a resenha? Opa, sempre, né? A resenha tem que ter, mas eu geralmente jogo na ponta, cara. Do banco, sentadinho ali, não... Não minta que eu vi você jogar. Não, não, a gente brinca, cara. Onde tiver faltando uma peça, menos no gol, né? Porque daí já é coisa de louco, né? Pô, no gol aí a gente... Você tá falando dessa competitividade, né? Eu vejo também bastante nas categorias de base do começo, né? É. Quanto de criança que, pô, perdeu o jogo e sai lá chorando. Então, na verdade, quando você trata de iniciação... De qualquer esporte que seja, você tem que ter um cuidado maior nessa relação. Porque ali, além de tudo, a criança está criando memórias sobre aquilo. Então você pode traumatizar ela de um jeito que você não tem noção. É, alguns especialistas do esporte não indicam o esporte competitivo na iniciação.
dos 7 aos 9, 10 anos, tá? Eles indicam o esporte competitivo a partir dos 11 anos, 12 anos, onde a criança já tem uma consolidação maior do que é e do que não é, né? A partir de antes disso, eles trabalham mais com a questão lúdica, né? Com a brincadeira. Recreativa. É, mas eu acho importante você acrescentar, não cobrar tanto, como por exemplo foi feito na Copinha União, não cobrar tanto, por exemplo, do sub-7, do sub-9, regras, ok? A única regra para eles era a bola sair do meio da quadra e fazer o gol, tá? E mesmo assim, davam joguinhos muito pegados, assim. Só que quando você tem 7, 9 anos, você não impõe tanta regra para a criança, ela já entende que aquilo ali é lúdico, é uma brincadeira. Correr atrás da bola sempre vai ser uma brincadeira, cara, dos dois anos que a minha menina começou a correr atrás da bola, até os 90 anos vai ser uma brincadeira se você conseguir brincar com a bola. Sempre vai ser, tá? Então, eu acho que a partir do momento que você não coloca tantas regras e deixa ele gostar da coisa, vira uma coisa lúdica, né? Arbitragem também, né? É mais... como é que tem o termo, né? Arbitragem não é disciplinar, mas não do, não, não, do cartão, não, né? Não se aplica até cartão. Teve pais enchendo o saco de árbitro lá. O maior problema, na verdade, nas categorias de base e iniciação são os pais, não é outra coisa. É. Pode ter certeza. Isso. E mais atrapalha do que ajuda. Cara, você tem que tentar botar os pais do teu lado, velho. É sempre o que eu digo, se você não tiver os pais do teu lado, você tá num caminho bem ruim. A partir do momento que você traz os pais junto com você, que eles se sentem importantes pra aquilo. Acho que é importante que eles se sintam parte daquilo. Aí sim, aí você consegue trabalhar legal. Jaime Guiz, boa noite pessoal, boa noite professor Branco, grande profissional. Ah, pô, o Jaime lá do Batel lá, não é? Jaime Guiz? Será que é o mesmo? Acho que é sim. Batel tá invicto na terceira. O Batel empatou agora. Empatou com o Hopi, né? Lá em Campo Largo, né? Então. Potreira. Nada, hoje tá bonito, cara. Tá no Atílio? Foi daquilo que eles chamam de estádio. É, cara, mas lá agora eles meteram grama sintética, tá bonito. Continua lá. Continua feio. Fala do futsal e da equipe que representa União da Vitória na Ansulpar. Opa! Você tá por dentro dessa... Não só tô por dentro, como eu sou o treinador dessa equipe. Eu já ia abrir um parênteses pra falar da rapaziada aí. Então, a competição do Ansulpar, né, reúne os 9 municípios, né, da região sul. E estamos competindo. Foi montado meio em cima da hora ali, né, pra... Qual que era o critério? Ter o título em União da Vitória desde 2022, tá? Daí essa foi uma grande dificuldade pra eu conseguir a galerinha aí, boleiragem, que tivesse esse título. Esse ano, né? Flamenguista nenhum, né? Porque... Não, título, cara, sem chance. Eu vou zoar antes que alguém zoe, tá ligado? É, dito isso, eu tenho 2 São Paulinos no meu time, cara. 3. Daí fica foi chato. Liberado. Fica foi aquela liberado. Coisa, né? Os que não estavam jogando, agora... Inclusive, sexta-feira, se tudo correr bem, que a gente não precise utilizar o Pastuche aqui pra brigar as pessoas, né? Vai ter a rodada contra São Mateus do Sul aqui. Nós contra São Mateus do Sul. Legal. Aproveitando e falando de futsal, né? A gente que é no meio do esporte, eu ouvi boatos, né? Quer saber se você já ouviu boatos, sabe algo a mais? Eita. Que as equipes da região estão com empenho para ingressar na bronze, né? Tanto Cruz Machado, tanto Bituruna, né? Sim, sim. Bituruna tinha um baita projeto, já, né? Já é um projeto. Já é um projeto, era um projeto consolidado ali, acho que eles chegaram até a prata, né? Chegaram longe. Eu acho que eles chegaram até a semi, não me recordo direito ali. Mas sim, tem, eles têm. A gente vai lá, não se fala outra coisa, não ser nisso. Né? Eles querem colocar a equipe. Aí que eu digo, né? A bronze tá crescendo muito, cara. E, crescendo muito na questão de clubes. Foram 35 equipes nesse ano, foi o recorde. E, cara, vai estourar 40 equipes aí, pode ter certeza que o padrão não vai baixar. Tá certo. Tem que fazer aí uma chave... Cobre. Série Latão, série Cobre. Ó, o Jaime confirmou, eu mesmo do Batel e do blog Terra do Mato. Isso aí. Forte abraço, Jaime, forte abraço. Parceiraço Leonardo nosso. Leonardo Ferreira Tavares, boa noite, subiu a bandeira e abraço para o professor Branco. Você tem alguma coisa pra dizer, pô? Ah, eu só não converso com o perdedor, né, cara? Você não tem... Pô, você tinha que ter trazido o tecladinho... Chupa Palmeiras. Elcio Tom, o Andrei ficou traumatizado e abandonou o futsal quando saiu correndo de pinhão até Bituruna. Era quase apanhamos lá no pinhão. Nem lembro disso aí. Mas também é uns lugares que vocês estão indo jogar, né, cara? É uma etapa do Sul Brasileiro lá e
A gente ganhou dos caras e os caras ficaram putos com nós lá e a gente foi tirar um sarro depois do jogo. Tinha que... Ah, não, mas os caras quiseram resenhar ainda em Pinhão, né, cara? Aí você... Se foram lá em Pinhão e quase te sapecaram. Né? Tivemos que sair correndo, pior que foi verdade, cara. Tinha que sair correndo, trocar de roupa umas 3, 4 do ginásio. Aproveitando o caso, teve algum jogo aí, você já passou algum perrengue? Fora a arbitragem, porque você leva cartão jogo sim, jogo não, né? Ó, corneta aí. Ô Rafa, então ele me fotografa, de cara. Graça, né? Fotografa os cartões que eu tomo. Perrengue como você diz, né? Ah, sei lá, já alguma briga, puro. Acontece, sair cara. Infelizmente acontece. Pode ter certeza aí que. Sempre tem. Sempre tem. Isso se não tiver, não tem graça também, né? Já dá pra você dar aquela puxada de orelha no Rafa ou tá cedo ainda? A respeito? Não, que você falou que você tinha que puxar a orelha. Ah, não, eu tinha uma pergunta pra fazer pra você. Eu reservei, porque quando você falou que você ia me convidar pro programa, até um tempo atrás ali, eu digo, eu já tava com essa pergunta pra fazer pro Rafa, mas daí eu esperei pra fazer nessa ocasião. Boa. Até ele me convidou ontem, eu esqueci de responder o cara, velho. Até ia... É, nós ficamos meio loucos. Uh-huh. É verdade, pra você. Pois é, cara, e daí, pá, esqueci de responder aquela correria dele, me mandou, não, eu vou, tranquilo. Era pra eu ter, pô, cortado o cabelo, ajeitado a barba, até eu quero aproveitar o espaço pra fazer um apelo, né, pra minha cabeleireira, que é a Leinha, que não consegue encaixar um horário, né, então, de repente, fazendo um apelo no programa de vocês que tem audiência, ela, né, consiga aí... Eu tô falando que esse pra cortar o cabelo, esse programa é... Então, depois a gente recorta aí e manda pra ela pra fazer esse apelo pra ela encaixar nós aqui. De repente tem um patrocínio. Ela não só vai achar o horário, como ela vai fazer de graça. Quebra... endereço. Alexandre Jouchac quebrando os comércios locais. Rafa, vamos lá. Você, há um tempo atrás, frequentava os shows aí da cidade, né? Tô falando aí em torno de uns 10 anos, mais ou menos. Ai, ai, ai. Tá, depende. Não, beleza. Tá, sim, continue. Sim ou não é uma resposta sim, boa. Sim, tá. Bora. Pedra Letícia. Se eu fui. Especialmente foi, né? Ali na The Hall? Na The Hall. Cara, eu tenho uma pergunta pra fazer, mas não é nada demais. Ai, ai, ai. Eu ganhei a palheta. Tinha um cara cabeludo na beira do palco, assim, não sei se era você ou não, mas ele usava uma... Era bem rock'n'rollzinho, assim, sabe? Uma jaquetinha, só que nessa jaquetinha tinha o papalégua, se não me engano, não, assim. Não, não era eu. Não sei se... Calma, cara. Já foi se esquivando. Então é o seguinte, tinha esse cara que era muito semelhante a você e a gente tava na beirada do palco. Aí quando o Chiquinho puxou o solo de guitarra lá, eu peguei e entreguei uma garrafinha de cerveja pra ele porque eu sabia que ele solava com a garrafinha de cerveja. Era você ou não era? Não. Mas era muito semelhante, cara. Eu ganhei a palheta desse show, mas não era eu. Então tá desmistificado que não era você. Eu quero saber quem que era essa pessoa, cara, porque é muito igual você, cara. A gente precisa investigar, então. Aham. Eu acho que ele tá te passando a minha. É, por causa da jaquetinha do papalé. É bem a cara do cochicho ter um desse aí mesmo. Rapaz, mas tava do lado do palco e ganhou a palheta? É estranho, aí ele já começou, né? Um indício é isso aí. Cara, a gente não, eu não vou fazer nenhuma pergunta sobre a série Bronze 2024 envolvendo a Esfinge, tá? Não, não colocaremos essa bomba na tua mão. Mas o povo perguntou se tem planos pra categoria de base sub-18. A Ari Polica. O Ari, um grande abraço pro Ari até. Pô, desculpa, Ari. O Ari é embaçado, né, cara? É uma das joias da nossa cidade no futsal, Ari. E nós estamos montando um grupo muito bom, Sub-18, justamente pra isso. Pra ingressar na categoria Sub-18. É o União Celeiro, né? De futsal, vocês ganhando, que jogam, o Fernando ganhando, que jogam também. Então... Pô, foi pra Jogos Malé. De 7 finais, as 7 tinha o time de União. Ano passado, União da Vitória papou tudo lá. Nós papamos no Sub-15 e o Fernando papou o resto, entende? Então você vê assim, não é que a gente gosta de medir o trabalho conforme você enfrenta as equipes de outras cidades. Então você não vê que o futsal das outras cidades são ruins, você vê que o nosso é muito bom. Sim. O nosso aqui... Não, a gente não pode, de maneira alguma, menosprezar qualquer trabalho que seja, tá? Mas a gente vê que o nosso trabalho tá muito no caminho certo, cara. Porque a gente bate de frente com equipes gigantes aí fora, pode ter certeza. E, pô, isso só engrandece o município, né? Engrandece a cidade.
Eu tenho uma pergunta polêmica pra fechar isso tudo. Mas eu quero te perguntar uma coisa. Faltou a gente tocar em algum assunto que você queria falar? Eu só queria saber, antes dele falar, então já que você tá encaminhando pro final, só uma dúvida até que a gente tava discutindo esses dias. O time da Ansupar ali, ele tem a base de algum lugar? Como é que você falou, né, que tá comandando? É alguém que tá vinculado à secretaria? Como é que foi feito, mais ou menos, assim, por cima? Como é que juntaram as cabeças? Não, na verdade foi assim. O Neto chegou e falou pra mim, se eu toparia o desafio. Eu falei, desafio é comigo mesmo, né? Topei e montei. Aí foi. E é comigo mesmo. Quanto mais desafio, melhor. Eu acho que é só assim pra você conseguir crescer na tua carreira, ou seja lá no que for, se desafiando. É, porque é difícil, né, cara? Né? Fale o que você quer falar. Não, é difícil de montar. Porque, assim, que nem a gente tá falando. Tem vários, né? Tem que ter o fulano. Mas na hora de você fechar um grupo é complicado, né? É complicado, porque daí, ainda mais em cima da hora, assim, eu acho que tem pra uma galera que falta comprometimento. Isso é nítido, sabe? É aí que eu queria chegar. Não, falta, cara, porque assim, ainda nós temos muito uma síndrome de vira-latismo no nosso lugar, que, pô, se não me pagar, eu não vou. E por aí não adianta. Não, se não me pagar, eu não vou. Por que que eu vou? Entende? Aí tem os parceiros que realmente querem jogar. Por exemplo, eu, graças a Deus, tô muito cercado das parcerias, assim. A rapaziada confia muito em mim. E aí vem junto, né, cara? Aí fecha o pacote e só vou achando o cara gente boa pelo caminho. Como diz o Tavares, fechou o repolho. E desse time tem que mandar um abraço pra um grande amigo meu lá, o Jean. Jeanzão lá, o... Grande Jean. Pô, esse cara é fera. Um abraço, Jean. Nós jogamos muita bola junto aí no tempo do colégio. E o Jean fez um gol uma vez... Foi bater lá no módulo esportivo. Eu bati um escanteio no campeonato lá e bateu o primeiro escanteio e ele quase fez o Olímpico. Mas foi na cagada. Aí ele olhou pra nós, ele sabe isso, é verdade. Ele olhou pra nós, vou meter um Olímpico até o final do jogo. E pior que fez mesmo, cara. Aguenta o cara. Ah, não, daí não dá pra falar com o cara, né? Aí não. Mas ele jogava meio que nem você, assim? Jogava, igual ele jogava bem pra caralho, tanto que ele fez um gol Olímpico. Então não sei se é. Por isso que ele tá na seleção do União. Não, o Janzinho é fera. Toda rapaziada que estão ali na Supar ali, na equipe que disputa nos pares, são uma rapaziada. Tem que cavar um pouco também, né? Tem que encher a bola dos caras, tem que trazer eles pro meu lado, né, cara? Bande brasa aí. Boleiros tem que... É, exatamente. Esquecemos de citar algum assunto ou comentar alguma coisa? Eu acho que não, André. Acho que é isso mesmo. Eu pergunto, que senão daí termina a live, cara. Oh, mas vocês não falaram de... Não, é sacanagem, então... Eu vou tomar como hábito essa pergunta. Tem mais alguém que quer fazer mais alguma pergunta, hein? Hoje eu tô sossegado porque hoje eu tô só alegria, pessoal. É o Santista. A minha pergunta polêmica, ó, o Abner falou aqui, ó, sexta-feira cansamos mais no aquecimento do que no jogo. Ah, mas é assim mesmo, cara. Salonista é pau o tempo inteiro, velho. Não dá pra passar a mãozinha na cabeça. Quer jogar salão? O Tom falou, Jean, boca, isso ou não? Boca monstro é perigo. Boca monstro? Ah, tá. Achei que ele tava chamando o cara de monstro na bola, mas enfim. Foi meu pai que falou isso. A minha cara pergunta aqui se polêmica. Queimar, né? É ligeiro, assim. Não fui eu que falei Já nada. Tá aprendendo a ser apresentador. A minha polêmica... Foi o chat que disse. Branco. É o seguinte. Você próprio já citou a questão das finais e das categorias de base. Pra você, mesmo que sadia... Não a marca. Há uma rivalidade entre Esfinge e Futuro Craque, né? Natural. Com qualquer equipe da cidade vai ter rivalidade. Mas essa rivalidade é dentro da quadra. Ou, tipo, vocês não têm contato nenhum com o Fernando, por exemplo. Até se eu puxar aqui, eu tô devendo 40 pila pro Fernando dos ingressos da CAU do jogo contra a Palotina, cara. Cara, então tem, né? Exatamente. Até agora que você falou, eu lembrei, velho. Aí, ó, Fernando, tá. Deu certo a agora, você fez isso só pra conseguir cobrar. Mandou mensagem, cara. Ele me pediu pra fazer isso pra cobrar. Não, sacanagem. Não, mas a gente pergunta porque, sabe, tem essa pergunta da KU, se é rival e tal, e a gente sabe que a rivalidade entre Esfinge e Futuro Craque é, nas categorias de base, é uma rivalidade que tem hoje. Ela tem, e mesmo assim, cara, não é uma forma de você se desculpar porque eles têm resultados melhores, mas são dois projetos de vertentes diferentes, ok? Nós trabalhamos a parte social da coisa. Tem uma equipe que rende mais, outra que rende menos, mas o nosso intuito é que tirar a galerinha da rua e para fazer jogar. Pra nós o que importa é isso. Eles não. A filosofia de trabalho deles é diferente. E tá tudo certo também, cara. Eu acho que cada um segue o caminho
que... Eu acho que ter os dois engrandece os dois projetos. Exatamente. Os dois conseguem exatamente. Andar junto. Consegue andar junto e... Exatamente. É a mesma rivalidade, dado o seu tamanho e medida, né, da coisa, entre Messi e Cristiano Ronaldo. Um sempre fez o outro... Um treinar mais. Tá vendo o outro crescer. Exatamente. É, exatamente. Então, cara, isso... obrigado pela presença, cara. Pô, imagina eu que agradeço. Muito feliz de você ter vindo. Já era algo que a gente tava tentando esquematizar um tempinho já e deu certo, mas. Qual live que deu mais? Foi a com o Fernando ou foi. Nossa! Não. Cara, mas obrigado. Raíra, né? Ah, mas eu consigo responder essa pergunta pra você, Alexandre. Foi a do Fernando. Pô, o cara é ídolo aqui na cidade, no futsal. Eu, humildade, né, do cara. Eu ainda busco meu lugar ao sol. Chegaremos lá. Pode ficar tranquilo. Com certeza. Mas eu gostaria, então, aproveitar o espaço aqui pra mandar um abraço pra toda a galera aí que tá assistindo. Minha família tá assistindo, minha esposa. Boa, faz moral, faz moral. É. Amo você, amor. Então, daqui a pouco agora, chegando é em casa. Tá? Agora é 21h38. Mandar um abraço pra, mandar um abraço pra minha pequena, pra ela. Acho que é esse horário que ela não dormiu, principalmente se foi dado doce pra ela. Deve estar maluca ainda lá em casa. Qualquer um, né? Exatamente. Um daí ela fica louca, porque, pô, vendo o pai dela na televisão, né? Isso, acho que eu sou famoso. Falar pra tua excelentíssima que... O estúdio é aqui em São Mateus do Sul, tá? Então, terminando a live, ele demora uma hora e meia. Mas é, agora ele tem que ir lá por cima, né? Porque aqui tá fechado. Exato, tem que dar toda essa volta, mano. Tá longe aqui pra caramba. Aqui não, né? Lá perto de União tá fechado. E evidente que eu não posso fechar o quadro aqui, né? A minha participação aqui sem mandar o meu abraço e meu agradecimento eterno pra Vera. A Vera, assim, é a pessoa que abriu as portas pra mim. E eu já falei, cara, e eu canso de falar isso e ela cansa de ouvir, né? Mas ela é a história que eu quero contar pra minha filha, pras minhas netas, tanto pela questão de representatividade e por tudo, cara. É, provavelmente ela falou isso aqui na live pra vocês, mas eu vou tornar a falar. Eu tava com ela no Congresso Técnico da Bronze, ela era a única mulher lá dentro, cara. Ela comentou isso. Entende? Que falou sobre isso. Então isso é representatividade dentro do esporte. Entende? É fazer a coisa. Não é falar sobre a coisa, é fazer. É. E ela faz. Assim como o Fernando e a Paulinha fazem, tem representatividade pela parte da Paulinha, tem muita representatividade pela parte da Vera, da Sabrina. Assim, eu sou o único, né, bendito fruto no meio da mulherada ali, né? Trabalho no meio de 6 mulheres, né? A Sabrina... Tua esposa não tem ciúme, não? Puh, capaz. A Vera não deixa, a Vera cuida, a Vera... Boa. Mas então é isso. Eu quero mandar um abraço pra todo mundo, mandar um abraço pra minha família, que é a Esfinge também, né? Que massa, cara, que massa. Sensacional, né? Cara, falar da Vera de novo aqui, do Subir a Bandeira, falar da Vera, chovendo molhado, que então o trabalho que ela falar faz é espetacular. Muito porque tá chovendo bastante. O Júlio falou: eu acredito na classificação da KU, todos nós, Júlio, com certeza estaremos na torcida. Agora, não é uma tarefa fácil, porém, não é impossível. Branco, obrigado pela presença, cara. Na moral, a gente fica muito feliz que você veio. Eu acho que é um papo que era necessário falar, principalmente a tua visão da Esfinge, da participação e no projeto todo. E como a gente fala, qualquer novidade, e você vindo visitar também sem novidade nenhuma, pode vir. As portas do Subiu a Bandeira estão abertas aí. Obrigado. Cara, que massa. Obrigado mesmo, cara. Espero realmente ter agregado alguma coisa aí pra vocês aí, que são um monstro, né? Na questão esportiva aí. Eu acho que, assim... Vocês agregam muito fazendo isso, rapaziada. É um movimento, é gostar. Como eu disse, não adianta só falar sobre a coisa, tem que fazer, entende? Tem que ser um pouco meio doente também, né? Doido. Porque... Totalmente fora da casinha, velho. Você não pode ter um pino no lugar, cara. Não. Se você tiver, você não faz. O parafuso der contato ali, lascou. Lascou, cara. Você tem que ser maluco muito mesmo. Massa isso. Não, mas a gente queria... A gente ficou um pouco... Quando a gente voltou com o projeto, a gente queria abraçar mais... Esfinge, a gente conseguiu abraçar um pouco mais o Porto agora, mas pra 2024 a gente espera ajudar mais ainda do que a gente tá fazendo. E como a gente falou, a gente brincou com a Vera, mas claro, qualquer novidade que quiser vir aqui falar no Subiu a Bandeira, você tem o contato da rapaziada, meu contato e todo mundo aí, só dá um grito, falou, tem um negócio lá, vamos, já vamos. Tá devendo uma novidade pra nós, ela falou no chat. Da minha parte, o Subiu a Bandeira vai ser prioridade. Perfeito, cara. Obrigado mesmo. Obrigado, Alexandre, Rafa e Andrei também, né? Tem que agradecer, né? Pra vocês virem aí, pra não ficar só... Ah, não, tchau. De nada. Pessoal, tem uma. Se rolar assalto em São Cristóvão, é culpa do Andrei que a gente não evitou. Só tô falando, se amanhã aparecer... Não dei bola, não tem um pino na cabeça. Por isso que tá aqui, né? Ô, pessoal, você que assistiu até agora, obrigado pela audiência. Não esqueça de deixar o like.
A live vai ficar aí disponível no YouTube pra você conferir quando quiser. E é claro. Inscrevam no Subir a Bandeira, quem não é inscrito também. Exatamente, o botãozinho vermelho tá aqui embaixo. E é claro, você que quiser, vai ficar disponível a live pra ouvir nas plataformas de podcast a que você tiver assinatura ou que você tiver instalada no teu telefone. Obrigado, pessoal. Quinta-feira nós temos Match Day da AKU Banhuque Futsal. Depois desse assobio, ficamos por aqui. Valeu.